Hello. Márcio da Silva Matos Matos fortaleceu com like. Boa noite. Lucas Henrique fortaleceu com like. Boa noite, galera. Manazes Valentim fortaleceu com like. DH Campos fortaleceu com like. Mandrick Cleiton Calisário fortaleceu com like. Ramon Vargens fortaleceu com like. Oi, Maísa, tudo bem? Oi, Manute. Salve, Yuri Souza salve. fortaleceu com like. Mandrake Clayton. E aí, Oi, Lucas, Manute. tudo bem? Diego Naik Silva fortaleceu com like. E aí, Manaz, batata frita, quero. Oi, Mandou Manute. iFood. Marquinhos Silva fortaleceu com like. E aí, DH, tudo bem? Salve, salve. Boa noite, Bruno Alves, tudo bem? Oi, Eric Marquinhos. Domingues compartilhou a live. Oi, Diego, tudo bem? Oi, Claudinez. Valeu pelos compartilhamentos, gente. Álvaro Silva compartilhou a live. Eu vou já colocar a... Oi, Manute! Claudinez Gertrudis fortaleceu Vou já com colocar like. A tela, mas eu vou ter que trocar. Oi, Manute! Gilvan Ribeiro fortaleceu Vou trocar com um like. negócio aqui rapidão. Oi, Manute! Vitor Rodrigues fortaleceu com like. Recente... Qual é? Alert Box... Diego Naik Silva compartilhou a live. Recente... Oi, Manute! Tainan Júnior fortaleceu com like. Eu vou trocar isso aqui, Oi, ó. Manute! Vitória Oliveira fortaleceu com like. Eu vou trocar isso aqui que já passou o Halloween. Oi, Manute! Bianca Salvaturi fortaleceu com like. Ai, não tem por que like. Deixar esse aí, né? Sendo que... Oi, Manute! Evelyn Nunes fortaleceu com like. Sendo que, né? Oi, Manute! Everton Hermínio fortaleceu Eu vou com trocar like. A fotinha. Eu vou colocar... Oi, Manute! Alzimar Firme fortaleceu com like. Eu vou colocar a outra. João Mini Santos compartilhou João a live. Mini Santos compartilhou a live. Deixa eu salvar. Oi, Manute! Elis Oi, José... Manute! Pronto, Elis salvei. José Sodre fortaleceu Aí, com trocou. Like. É porque já passou o Halloween. Oi, Manute! Gustavo Eric fortaleceu Aí com não like. Fazia sentido deixar aquela, né, mano? Oi, Manute! Eronildo Roque fortaleceu com like. Aí eu troquei. meu Deus, aquilo ali é meu cartão. Não. DH Campos compartilhou É o carregador. Like. Oi, Manute! Jonathan Martins fortaleceu com like. Oi, Mandrake. Oi, Manute. Bora, João bora, Luiz Mandrake, Santos jogar? Fortaleceu com like. Bora, bora, bora. Oi, Eric, tudo bem? Flávia, mó preguiça. Por que, Diego? Não, mano, não perde essa oportunidade, cara. Se Oi, você Manute. Tem seguidor Jefferson suficiente Pereira pra fazer live, fortaleceu lá com faz, like. mano. Queria eu ter seguidor suficiente. Aí eu ia fazer live lá na hora, mano. Você conhece a Jane? A Jane Dantas. A Jane fazia live aqui no Facebook. Ela foi pra lá, pro Tico Teco. Ela tá com mais de 100 mil seguidores já, só fazendo live, Jefferson vídeo. Pereira compartilhou a live. Lá é muito bom pra crescer. Valeu pelos compartilhamentos, Oi, Jefferson. Margarete Costa fortaleceu DH com Gomes, like. Johnny também compartilhou. Diego, Eric Domingos. Alves. Alves não, Álvaro. Álvaro também deixou o likezão. Mas eu não tenho coragem. Mas o que falta, mano? O que falta? Nossa, Oi, eu tenho... Pablo Silva fortaleceu com like. Eu tenho pouquinho seguidor lá. Eu tava fazendo vídeo direto, postando. Mas aí eu não ganhei seguidor, me desanimei, mano. Porque eu tava postando vídeo e não tava crescendo. Eu tô com 251 seguidores. Tô Oi, com 251 Manute. Seguidores. Moraes fortaleceu com like. Do 2.186 curtidas. Oi, Manute. Teve um vídeo Elvis meu José só Rio já que deu muita com like. Visualização. Deu
38 mil visualizações. Mas foi só aquele também. Foi só aquele vídeo que deu bastante visualização. Aí eu postei vídeo. Bruno Alves Gomes compartilhou a live. Você tem que colocar... Oi, Monote! Hashtag? O que é isso, hashtag? Hashtag? O que é isso, hashtag? Oi, Monote! Marcos Gabriel fortaleceu com o like. Hashtag, mano? Que isso, mano? Gosto de mulher. Elvis José Rio já seguiu a página. Opa, bem-vindo. Seja bem-vindo aí, tá, mano? Obrigada, Maísa, pelo compartilhamento. O Bruno também compartilhou. Maísa Reis compartilhou. Deixa eu entrar aqui pra compartilhar também, tropa. Oi, Monote. JC, mano, eu acho incrível like. Que o Face, ele não notifica a live. Oi, nem Monote. Pra mim. Douglas Silva fortaleceu com like. Hashtag, sei. Agenor Guajajara. Hashtag, like. Eu ponho hashtag, mano. Eu ponho hashtag. Eu coloco lá hashtag Garena Free Fire. Fortaleceu com hashtag like. Games, hashtag jogos. Eu coloco uma musiquinha legal. Eu faço essas coisas, tropa. Só que não foi. Não, simplesmente não foi. Quando não é pra ser, né, gente? Oi, Monote. Flavinite fortaleceu. Aí, por enquanto, like. Minhas lives aqui no Face estão indo bem. A gente tá conseguindo todo dia bastante like, bastante compartilhamento. A gente tá com... Nossa, eu tenho que colocar outra meta de estrela aqui. Eu tenho que colocar a meta de estrela desse mês. William Chagas compartilhou a live. Beleza, por que não consegui colocar a minha meta, hein? Oi, Monote. Leonardo Lourenço fortaleceu gente, com gente, vou like. Ter que tirar isso aqui rapidão, tá? Pra eu ver se oi, eu consigo... Monote. William Chagas fortaleceu com o like. Vou ter que tirar isso aqui rapidão, deixa eu ver o negócio aqui. Face Studio, por que eu não tô conseguindo colocar minha meta, mano? João Vitor Taques compartilhou a live. Valeu, João Vitor, pelo oi, likezão. Monote. Cairo é o que fortaleceu com o like. Tem que colocar minha meta desse mês antes que eu esqueça. Oi, Monote. Alberto Souza fortaleceu. Era pra ter colocado like. Ontem essa meta aí. Oi, Monote. Vulgo Estressado fortaleceu com o like. Pronto, agora eu coloquei. Oi, Monote. Nathan Lima fortaleceu com o like. Agora e o Kuluki Yemita. E quando a gente alcança a meta... Oi, Monote. Calebi Ferreira fortaleceu com o like. Nós dobramos a meta. Porque nem quem ganhar e quem oi, perder Monote. Vai ganhar ou Daniel perder. Daniel Bruno fortaleceu com o like. Porque no fim vai todo mundo perder. Oi, Monote. Gutierre Ferreira fortaleceu com o like. Oi, Monote. Jackson fortaleceu. A gente like. Bateu a nossa metinha de apoiadores. A gente tem 10 apoiadores. Oi, Monote. Emanuel Santos fortaleceu. Vou colocar a like. Meta de 15 agora. 15 apoiadores. Pronto. Oi, Monote. Anderson Silva Nunes coloquei fortaleceu a meta de estrelinhas, like. A meta de apoiadores. Oi, e... Monote. É isso. William Martins fortaleceu com like. Estamos com quase 8 mil, hein? Estamos chegando perto. Quem não segue aí, ó, já segue pra ajudar, tá bom? Estamos com quase oi, 8 mil. Matheus Cardoso fortaleceu. Seguidores, like. Se der tudo certo, eu termino esse ano. Oi, Monote. Roberto Araújo. Se eu não conseguir like. Esse ano 10 mil, eu consigo em janeiro, eu oi, acho. Monote. Fraiber José Fernandes fortaleceu. Obrigada, com like. William, pelos compartilhamentos. Oi, João Vitor também Victor compartilhou. KS fortaleceu com like. Adriel, seja bem-vindo. Boa noite, William. Boa noite, Caleb. Oi, Jackson. Adriel Santos fortaleceu com oi, like. Oi, Natan. Oi, Gutierre. Tudo de boinhas? Oi, Monote. Fabrício Santos fortaleceu oi, Johnny. Com like. Seja bem-vindo. Salve, salve, Daniel Bruno. Oi, oi, Lucas. Daniel fortaleceu com like. Lucas Sampaio. Desiste não. É aqui no oi, Face. Monote. Estevão Silva fortaleceu com eu tô colocando like. No Face agora. Você colocou... Eu coloquei, Diego. Quer ver? Olha lá. Olha lá meu ticoteco lá. Olha lá meus vídeos que eu postei. Eu coloco musiquinha. Coloco hashtag. Eu coloco os bagulhos tudinho que tem pra colocar. Eu posto. Tem, a galera fala que tem que postar em certos horários, né? Que certos horários dão mais visualização. Não sei se é verdade. Eu posto nesses horários pra ver se dá mais visualização. Não dá. Adriel Santos compartilhou. É a mesma coisa. É a mesma coisa, não adianta não. Obrigada, Gutierre, pelo compartilhamento. Adriel Santos também compartilhou. Gutierre Ferreira compartilhou. Falta eu compartilhar, né, tropa? Deixa eu compartilhar aqui. Oi, Monote. Jade Silva fortaleceu. Gente, com eu mexi no meu HUD hoje, tá? Mexi no meu HUD. Se eu jogar que nem bot hoje é por causa disso, tá? Que eu mexi no HUD. Joguei uma partida só.
E é isso. Vamos ter que me acostumar com compartilhou a live. Novo HUD. Oi, boa noite. João Paulo Santos fortaleceu com like. Oi, boa noite. Samuel Lopes fortaleceu com like. Tem uma galera que tá falando que não tá sendo notificado, e é verdade. Oi, isso. Oi, boa noite. Adailton Adai fortaleceu porque com porque nem like. Mesmo eu fui notificada da minha própria live. Oi, boa noite. Marcos Vinícius Santos fortaleceu com like. Só pra ver como com é like. Que é a vida, né, tropa? É a vida. Oi, boa noite. Carlos Daniel Cunha, Daniel Oi, fortaleceu boa noite. Com boa like. Noite, Jade. Tudo bem, Jade? Oi, boa noite. Leandro Lerbach fortaleceu boa com boa like. Boa noite, Jefferson. Oi, Carlos. Tudo bem, Carlos? Oi, boa noite. Manel Leite fortaleceu Dá com Dá uma olhada like. Lá, Diego. Flávia Plays, tá? Flávia Plays Oi, lá. Oi, boa noite. Claudinei Aparecido fortaleceu eu vou, com eu vou like. Trocar o nome dessa página aqui. Eu vou deixar a Flávia Plays também. Mas antes de eu trocar o nome dessa, eu tenho que trocar da minha antiga. Porque a minha página antiga é Flávia Plays. Eu quero deixar essa página aqui com o nome de Flávia Plays. Todas as minhas outras redes sociais é Flávia Plays. É... A Roxinha, Tico Teco, o Instagram também é Flávia Plays. Eu queria deixar o nome dessa página aqui também. Manel, obrigada pelo compartilhamento, Manel. Valeu pelo Oi, likezão. Depressão infinita Vavá. Fortaleceu com like. Que isso, depressão infinita deixou likezão. Melhoras. Oi, Vava Krause fortaleceu com Melhoras like. Depressão infinita. Você olhou lá? Oi, Monote. Nélio Parça fortaleceu o com O certo like. É você colocar todo dia, colocar vídeo todo dia. Oi, Monote. Adriano Passaia de Oliveira Caraca, fortaleceu mano. Com mano. Like. Aí é meio difícil, né? Todo dia é meio... meio difícil. Teve uns vídeos lá que eu postei, eu acho que foram uns 3 vídeos que eu postei. Um, aí eu postei outro no outro, aí eu já postei no outro. Mas não, tipo, não fez muita diferença. Oi, por quanto noite. Tempo? Albeci Cardoso fortaleceu com o like. O meu caiu porque parei de postar antes, eu colocava todo dia, batia 4,5k de visualizações. Ó, pois é, mano, ó, os meus, ó, as minhas visualizações. 2K, 500, 1.900, 1.400. Jonas Pereira da Silva compartilhou. 1.300, 600, 2. Aí tem a de 38 Oi, mil. FX, o Emerson fortaleceu. Eu não tenho muito vídeo like. Também, né? Mas tá bom, é a vida. É a vida, é a life. Oi, Monote. Jadson Santos fortaleceu. Mas é com isso, like. Quando eu tiver seguidores o suficiente, eu vou fazer. Eu vou experimentar fazer live lá. E eu só vou fazer live lá se eu não conseguir a parceria aqui no Oi, Face, tropa. Romário Costa fortaleceu com like. Eu vou mostrar aqui pra vocês o bagulho da parceria aqui pra vocês verem rapidão. Oi, Monote. José Vitor fortaleceu Deixa com Deixa eu tirar like. Isso aqui de novo rapidão, só pra mostrar pra vocês o bagulho da parceria. Falta pouco pra eu conseguir a parceria, tropa. Falta pouquinho. Oi, Monote. Você vai fortalecer a com parte like. Mais difícil de conseguir a parceria é dos seguidores. Oi, Monote. Jonas Pereira da é Silva. É dos seguidores engajados. Like. É a parte mais difícil, tropa. Aí, as estrelinhas é fácil, porque se eu quiser, eu mesmo mando as estrelinhas pra mim. Deixa eu mostrar aqui pra vocês rapidão. Cadê? Cadê a caixinha daqui? José Vitor seguiu a página. José Vitor, seja bem-vindo, José. Oi, Monote. Beatriz Reis fortaleceu. Você consegue ver aí? Não sei se vocês vão conseguir ver, calma. Oi, Monote. Carlos Augusto fortaleceu com like. Calma, respira. Relaxa, novinha. Oi, Monote. Matheus Costa fortaleceu com aqui, like. Aqui, tropa. É isso aqui que Oi, eu tenho Monote. Que conseguir. Luiz Gustavo fortaleceu com like. Eu tenho que conseguir 3 mil seguidores engajados, Oi, tropa. Francisco Cândido Emerêncio fortaleceu com like. Eu tenho 2.326. Oi, Monote. Vandeilson Soares fortaleceu. E eu tenho like. $100 de estrelinhas, né? Só que essas estrelinhas aqui é fácil. O difícil é esse aqui de cima. Esse aqui de cima que é o bagulho doido, mano. Mas se eu conseguir bater essa meta aí, eu consigo a parceria com o Facebook, mano. Aí, ou seja, se vocês puderem... Vim pelo menos uma vez na semana, todo dia, tá bom? Oi, Monote. Eu sou o Souza, fortaleceu. Vem aqui, deixa like. O likezão, compartilha. Chama os amigos pra curtir a página aqui. Se a gente conseguisse essa parceria, ia ser muito top, hein, galera? Ia ser muito top. Deixa eu colocar a tela de volta aqui.
Aí, depois que eu conseguir essa parceria, eu não vou poder fazer live em outras plataformas. Ou seja, aí vai depender, né, dos bagulho. Deixa eu colocar os likezinhos aqui de volta. Os likezinhos. Os likezinhos. Tá certo? Aqui, tá bom. Oi, Manote. Juliano de Soares. Soares. Oi, mano, tudo bem? Olha, o man colocou uma foto dele, que milagre. Então quer dizer que é esse o rosto dele? Depois de um ano, descobri como é que é o rosto dele. Falei, fala pra galera clipar, Flávia. Sim, verdade, tropa. Verdade isso aí. Quando vocês verem que eu dei uma bala bonita, que é raro, mas às vezes eu dou umas balinhas bonitas. Clipa aí, tá, chat? Clipa que eu pego os clipes depois. E posto lá. Oi, Macalister. Tudo bem, Macalister? Oi, no mãe, máximo, mãe. Um ou dois César meses, você pega um carro. Esse aqui é o negócio, Diego. Porque, tipo assim, o meu tempo, ele é contado, meu tempo. O meu tempo, tipo assim. Eu acordo de manhã, eu faço as coisas, né? De manhã eu faço as coisinhas da casa e tal. À tarde eu faço live. Oi, de Fortnite na roxinha. Humberto Alves Lima fortaleceu com o... Aí depois, tipo hoje, eu terminei a live da... Oi, roxinha. Civaldo Moraes fortaleceu. Fui fazer exercício, fui caminhar, voltei, tomei banho e já tô aqui. Aí eu vou fazer 3, 4 horas de live. Aí é muito, tipo, muito corrido pra eu ter que editar vídeo, essas coisas. Oi, Hernandes, tudo bem, Hernandes? Oi, César. Quem, Flávia? Tu mesmo? Não é tu que é o Douglas? Olha a fotinha dele. Oi, mano. Hernandes Bastos fortaleceu. De bonezinho ainda. Que demais. Eu vou até ver melhor aqui, ó. Não, depois eu vejo melhor. Valeu, Hernandes, pelo likezão. Humberto. Só bora então, né, tropa? Só bora jogar. Eu só queria compartilhar com vocês mesmo, tá bom? Isso aí. Se eu conseguisse a parceria com o Face, ia ser muito top. Quando eu conseguir, talvez eu consiga baixar o preço dos apoiadores, que os... Oi, apoiadores... Samuel, aqui Samuel, é mais caro, porque eu não sabia que não era pra ter aceitado esse drama. Luan Carlos fortaleceu com like. Salve, salve, Luan Carlos. Oi, Deise, mano. Samuel. Vitor Gomes dos Santos fortaleceu. Gutierre tá like. Só rindo aí, né, Gutierre? Oi, Manoite. Daisy Souza fortaleceu. Oi, Manoite. Valeu, Deise Souza. Deixou o likezão. Samuel também deixou o likezão. Ontem a gente ganhou bastante ponto. A gente perdeu, mas também ganhou. O importante é ganhar. Não tanto perder, mas... Perder faz parte. Chegou alguma coisa de nova hoje? Eu ainda tenho diamante pra gastar. Daisy Souza compartilhou a live. Logo você tá com parceria? Tomara. Oi, mano. Adriano Smith fortaleceu. Tomara, com live. Tomara. Nossa, ia ser muito top conseguir essa parceria. Oi, Manoite. Vitória Almeida fortaleceu. Nossa, com live. Só skin. Não gostei, não. É, não gostei, não, tropa das skins. É, não tem nada de bom pra gastar aqui, mano. Tá vendo? Só que quando eu tenho diamante não chega nada de bom pra gastar. Deram as skins do Shiba. Biriza, vou pegar. Deixa eu colocar logo na tela aqui, né? Oi, Manoite. Luiz Miguel, teu filho fortaleceu. Ai, Manoite, like. Valeu pelo likezão, Luiz Miguel. Oi, Manoite. Maxwell fortaleceu. Vocês pegou? Like. Eu peguei. Eu acabei de ganhar uma skin do Shiva aqui. Oi, Manoite. Fuzumak Gaminsa fortaleceu com like. Não tem nada de bom pra gastar. Eu até pensei em pegar essa M4 aqui, ó. Porque ela tá muito bonita. Só que o problema é que eu não uso M4. Ai, Lopes José de Barros fortaleceu com like. Pra que eu vou pegar a arma, sendo que eu não... Oi, vou usar Manoite. Ela? Edinaldo Souza fortaleceu com não like. Não é mesmo? Aí vai ficar só ocupando espaço. Oi, lá. Manoite. Angel Silva fortaleceu com like. Que eu já peguei. Ah, essa aqui tá bonita, hein? Oi, Manoite. Marcos Canelucci fortaleceu. Tá com bonita, like. Hein? Eu peguei uma Thompson um dia desses. Oi, Manoite. Willison Costa fortaleceu. Eu peguei com like. A azul da incubadora. Oi, Manoite. Ronaldo dos Santos fortaleceu com like. Cadê submetralhadora?
Oi, mano. Eu peguei essa aqui, Itamar, ó. Santos fortaleceu. Peguei com essa like. Thompson. Eu fiquei em dúvida se eu pegava a vermelha ou a azul. Mikaelson, Souza, só que minha cor favorita é azul. Like. Ah, eu peguei azul. Oi, mano. Victor Gabriel fortaleceu. Peguei com agora like. Essa skin, sério, Jefferson? Oi, Ronaldo, tudo Oi, bem? Vitinho Santos fortaleceu. E com o seu like. Amigo não vai jogar Minecraft? Qual amigo? Oi, Manote. Victor Santos fortaleceu. Boa com noite, like. Vitinho. Valeu pelos compartilhamentos, William. Vitória Almeida. Victor Gabriel seguiu a página. Opa, Vitor. Seja bem-vindo, Vitor. Só bora, tropa, só bora, que borita. Vitória Almeida compartilhou a live. Vai gerar código, vou sim, mano. Oi, Manote. Railson da Luz Soares fortaleceu com o like. Eu tô com 4.200 pontos, hein? Oi, Manote. José Ailton fortaleceu com o like. Eu estou com 4.200 pontos. Vocês me ajudem a conseguir. Vocês me ajudem a ganhar pontos, tá, tropa? Que às vezes isso só faz eu perder pontos. Rogério, vocês compartilham. Rogério, valeu pelo compartilhamento. Oi, Manote. João Inácio fortaleceu com o like. Sou 4.226. Bora ver quantos pontos oi, eu vou estar até o final da live. Kakashi Bassoni de Assis fortaleceu com o like. Oi, Lopes. Tudo bem, Lopes? Deixa eu diminuir isso aqui. Pronto. Eu tenho essa arma. E laranja? Você pegou a laranja, César? Eu só ganhei um estilhaço, aí eu peguei a azulzinha. Mas essa aqui tava bonita também, essa douradinha aqui, ó. Tava bonita. Dava pra pegar ou ela ou a azul. Só que eu, entre vermelha e azul, eu prefiro azul. Peguei hoje a skin vermelha. Aí sim, Van. Oi, Luiz Miguel. Salve, salve. Só bora, tropa. Só bora que borita. Código de equipe aí, ó. Lopes Ozea de Barros seguiu a página. Você é do Super Games? Não. Oi, Manote. Henrique Soares fortaleceu. Nunca nem like. Vi. Oi, Rogério. Boa Oi, noite. Manote. Rogério, vocês fortaleceu. Oi, Luiz. Com like. Gente, quem estiver chegando aí, não esqueçam de comentar a exclamação 75. Não esqueçam de deixar as palavrinhas coloridas aí, igual o Rogério tá fazendo, tá bom? Ajudam muito no engajamento, tropa. Vocês não imaginam quanto. GG. Oi, Manote. Lauzinho JM fortaleceu. GG, da hora. Xoxo, um abraço. Ajuda muito as palavrinhas coloridas, tropa. Boa noite, Luan. Muito obrigada. Uma vaguinha aí, chat. Uma vaguinha, só entra aí. Oi, uma vaguita. Maylen Martins fortaleceu com o like. Maylen, valeu pelo likezão. Leozinho like. Também deixou o likezão. O William Chagas compartilhando. Muito obrigada, William, pelos compartilhamentos. Eu acho que as pessoas que mais compartilham aqui esses dias é o William e o Lucas. Capitão Wack fortaleceu. O Lucas, a gente fica like. Até o final. Ele chega no final da live. Mas desde a hora que ele chega até acabar a live, ele fica compartilhando. Valeu, Júnior, pelo compartilhamento. Chael deixou o likezão. Júnior também deixou o likezão. E aí, Júnior, boa noite. Tudo bem com você hoje? Júnior Macete compartilhou a live. Tá apagado? O que tá apagado, Vitor? Oi, Manote. Leolima fortaleceu com o Oi, like. Oi, Júnior. Um outro beijo pra você, Júnior. Oi, Manote. Oi, André. Shell Bayern fortaleceu com o like. Boa noite, Matheus Mendes. Tudo bem? Valeu pelo likezão, Henrique. Franca. Luiz Gabriel Rodrigues Cardoso fortaleceu com o like. É nóis, queiroz. Oi, Manote. Júnior Macete fortaleceu com o like. Eu coloquei... Eu mudei meu HUD, mano. Eu mudei meu Oi, HUD. Manote. Henrique Franca fortaleceu. Coloquei com o bagulho de colocar a arma aqui em cima. Oi, não sei se vai prestar. Matheus Mendes fortaleceu. Vou descobrir com hoje. Hoje sim, que bom, Oi, Júnior. Andréa Novaes fortaleceu. Eu com tava like. Doando uma conta do Free Fire. Você já doou, mano? Oi, Manote. Arthur Gabriel. Gabriel fortaleceu. Valeu, com Luan. Like. Muito obrigada. Nem deu pra ver o código. Tava. Shell Bayern seguiu a página. Tava lá em cima, Vitor. Tava lá em Falta. Cima, manito. Tá no 5G, beleza.
sem a Cal. O código fica lá em cima, Vitor. Lá no lugar do mapa, lá. Ô, Vitor, você é novo aqui? Vitor, dá uma exclamação notify aí, tá bom? Pra você seguir a página. Eu já liguei o bot, já liguei o bot. Oi, Manute. Eduardo Souza fortaleceu com like. Não, passa a Cal pra mim, não. Isabel Melo seguiu a página. Bem-vinda. Isabel, seja bem-vinda. Bora ali. Sua live tá meio bugada. Ô, Vitor. Oi, mano. Fecha o Face. Fortaleceu com live. E abre de novo, que às vezes é isso, mano. Você é de onde? Sou de Manaus, André. Boa noite, Marcos. Tudo bem, Marcos? Lá vem o Marcos. Descendo o muro. Bora pica eles, frita eles, fazer purê. Isabel Melo fortaleceu com lá. Ele saiu, mano. Sabia que era eu, que correu. Oi, mano. Luha Martins fortaleceu com lá. Ah, eu esqueci que o... Oi, mano. Rony Silva fortaleceu com like. Esqueci que eu tinha deixado o Rude ali em cima. Gerlano Leto fortaleceu com like. Fala o Age, seguiu por 65 dias aí, sim, hein, Marcos? Cara, é um ancião aqui nessa live. Oi, Manute. Daniel Borralhos fortaleceu com like. Porque eu tinha pegado só pro global. Ave Maria, que isso? Seu bicho é mesmo, hein, doido? E aí, Diego Henrique, tudo bem? Fica a mesma coisa? Mas por quê, mano? O que tá acontecendo quanto a live? Acho que é só pra ti que tá assim, mano. Oi, Manute. Magrinho Sagas fortaleceu com like. Reinicia o celular. Oi, Manute. Paulo Lich FF fortaleceu com like. É bem assim, Vitor. Desse jeitinho que tá aqui, ó. Exclamação N-O-T-I. É F-Y. Oi, Manute. Matheus Amorim fortaleceu com like. Oi, Manute. Lucas Garete Bali fortaleceu com like. Tá ao vivo em live? É vídeo isso aqui, mas isso aqui é vídeo. Oi, Matheus, tudo bem, Matheus? Vou fazer a boa, faz a boa aí, mano. Cicero Alves da Silva compartilhou. E aí, Marquinhos, salve, salve, Marquinhos. Oi, oi. Elienilson Teles fortaleceu. Oi, Elienilson, like. Tudo bom? Oi, Manute. Rian Silva fortaleceu com like. Valeu, Cícero, pelo compartilhamento. Oi, Manute. Everton PKL fortaleceu. Rian com também like. Compartilhou, William. Obrigada, tá? Oi, Manute. Marquinhos BDS fortaleceu com like. Não consigo ver nada. Rian Silva compartilhou a live. E Luiz Carlos, tudo bem? Oi, Manute. Ricardo Tavares, Tavares fortaleceu com like. Beleza. Oi, Manute. Marcelo Kruder fortaleceu com like. Esses efeitos não te atrapalham? Que efeitos, Matheus? E aí, Caetano, tudo bom? Victor Santos compartilhou a live. Tudo de boinhas? Já deixa exclamação de faia aí, manito. Caetano Cotro fortaleceu com like. Ou vou jogar de balbal. Sandro Neves fortaleceu com like. Da roupa? Não. Eu nem reparo, mano. Sério, eu não reparo, não. Ó, na hora de mirar não aparece. Thiago Ferreira fortaleceu com like. Tem cada um direito aqui, Flávio. Ai, que delícia. Cadê? Marca aí, vou pegar. Ou vou pegar. Que de lixa. Vou ter que voltar pra comprar um chip. Ah, mas se bem que tem uma loja aqui embaixo, né? Oi, Manute.
Valdei Alves fortaleceu com like. Oi, Valdei, seja bem-vindo. Oi, Claudemi, tudo bom? Calica. Oi, Monote. Rauan Santos fortaleceu com like. Obrigada, Rauan, pelo likezão. Oi, Monote. Erlon Reis fortaleceu com like. Erlon, João Alexandre também deixou o likezão. Thiago Ferreira seguiu a página. Aí sim, Thiago Ferreira, agora você tá seguindo, seja bem-vindo. Oi, Monote. João Alexandre fortaleceu com like. Adeus, seres humanos. Oi, Monote. DJM Cadu Martins fortaleceu com like. Mandou ID. Ô, Marquinhos, segue a página que eu te adiciono, tá bom, Marquinhos? Dá uma exclamação Notify. Dá uma compartilhada aí que eu te adiciono, tá bom? Eu tô bem, Claudemir, graças a Deus. Que bom Zé que você Felipe tá bem. Compartilhou a live. Ó, o Zé Felipe compartilhando aí. Muito obrigada, Zé Felipe. Oi, Monote. Zé Felipe fortaleceu com like. Zé Felipe, a lenda. Ô, Zé Felipe, tu já pegou o mestre? DJM Cadu Martins seguiu a página. Já pegou o mestre. Era pra eu ter pego pra ele isso aqui faz tanto tempo. Achei que eu deixei. Edivaldo Alves seguiu a página. Opa! Quem foi que seguiu? Martins, oi, seja bem-vindo, Martins. Obrigada, amigo, você é um amigo. Oi, Monote. Melk Silva fortaleceu com like. Melk deixou likezão. Tchau, Júnior. Até a próxima, Júnior. DJM Cadu Martins. Como posso jogar com você? É só você ser seguidor, tá oi, bom? GSTV, olha. Dá uma exclamação Notify. Mas senta quando tiver código de oi, equipe. Monote. Elivaldo Alves fortaleceu com like. Rodriguinho de equipe. Oi, Monote. Josivaldo Alves fortaleceu com like. Oi, Adriano Lima, tudo bem? Salve, salve. Adriano Lima seguiu a página. Bem-vindo. Boli Mulango. Oi, Monote. Marcos Vinícius fortaleceu. Só os like. Bolo de mulango. Pô, ainda não tô nem gima. Esquenta não, Zé Felipe. Assim que eu pegar meu Elite, eu vou upar a tua conta. Oi, Luane Moraes, tudo bem? Eu tô bem também, Adriano. Graças a Deus, eu tô bem. Eu não fiquei mais mal. Teve uns dias aí que eu tava meio mal. Aí hoje eu tô melhor. Consegui fazer até uns exercícios. Fui fazer uma caminhada. Rosana Barbosa compartilhou o like. Acho que é porque eu passo muito tempo, sabe? Eu tô... Giovanni Alves fortaleceu. Passo muito tempo em casa. Sem, tipo, só no computador, no celular. Tem que fazer alguma coisa, né, tropa? Não é só de jogo que se vive. A gente precisa colocar Emanuel Borges fortaleceu os nossos like. Músculos para trabalhar. Outra! Oi, Monote! Guilherme Sechinel de Souza fortaleceu com like. Acho que eu não vou pegar, não. Não tem outro chip. Luane Moraes compartilhou o live. Obrigada! Ô, Flávio, tem chip lá embaixo, naquela casa lá. Lá embaixo, ó. Lá. Ou vou lá então. Emanuel Borges compartilhou a live. Esse jogo é todo bugado, velho. Aí embaixo tem chip? Tem um chip lá. Na escada em cima. Beleza, tô descendo aí. Obrigada, Emanuel, pelo compartilhamento, William. Luane também compartilhou, obrigadão, tá? Rosana também oi, compartilhou. Felipe Alencar fortaleceu. Boa noite, like. Rosana, tudo bom? Oi, Monote. Júnior Lima fortaleceu com like. Minde. Cadê o chip? Oi, Monote. Enzo Spataro fortaleceu com like. M14. Fabinho Smith fortaleceu com like. Oi, Monote. Vou lá. Fortaleceu com like. Deve ter gente lá, né? Ó, vou tentar. Oi, Monote. Ana Clara fortaleceu com like. E ó. Hum?
Calma aí, né? Isso aí. Ah, tá. Eu tô conhecendo essa voz, hein? Trocou de nome? Não, já tem um ano. Eduardo Silva Lima fortaleceu com like. Essa voz eu conheço. Trocou de nome, o cara é o Batman. A identidade dele ninguém pode saber. Luciano Lima fortaleceu com like. Eu estou sentindo uma treta. Comprar Genix. Tô bem também, Rosana. Tem cara vindo aqui, ó. Tem cara na minha direita, na 345. Ai, velho, tem um cara aqui embaixo já. Tá contigo aí, ô Nagato. Na tua frente. Não, lá em cima no morro, não sei. Não, tem um cara aí na frente da lojinha. Like. Ah, agora eu tô aqui na casa. Eu não morro também. Uhum. Ó, oh, o cara. Esse aqui. Era desse aqui que eu tava falando. O cara tá aí. Vem. Puxando aqui, ó, atrás do gelo, vem. Tô com o cara aqui ainda. Olha pra cá, tro. Nós estamos tocando com o cara aqui. Oi, mano. Meu Deus. Oh, tem mais um em cima na casa. Tô só de minius. De arma de rush. Nossa, é muito caro. Derrubei. Tinha mais outro lá atrás. Double kill. Ah, mano. Cadê o cara? Um aqui, velho. Consigo salvar um só. Chegar ali na outra loja, consigo salvar o outro. Tá lá embaixo. Oi, Manute. Benedito Ciro fortaleceu com like. Ali onde você tava mesmo. Isso aí? Oi, Manute. Lázaro Lemos fortaleceu com like. Eita, pro. Achei. Aparece, bagaceira. Bora, bota no caos. Quer matar essa casa? Quer matar essa... Você passou por a fala de Adam. Salve, salve, Wesley Richard, tudo Oi, bom? Boa noite. Zagarino Martinez, Aras fortaleceu com like. Eu não vou conseguir sair desse gás, mano. Morri. Levei dois ainda antes de morrer. Tinha um cara aqui na safe, agora que eu vi. Caraca, 20 vivos, mano. Oxi. Wesley Richard compartilhou a live. Tá só tu, né, gato, de novo. Tinha um cara vindo de lá, de onde eu morri. Oi Wesley. Mike Campos fortaleceu com o like. Valeu pelo likezão, Mike. Wesley, obrigado pelo compartilhamento. Hugo Silva fortaleceu com o like. Joguei foi muito hoje. Aí sim, Cícero. Hoje eu joguei com o Rafinha. Felipe Pereira fortaleceu com o like. Joguei com o Rafinha. Oi, Benedito. Tudo bem, Benedito? Benedito. Bruno Marinho fortaleceu com o like. Só segura, mano. 13 vivos. Oi, Manute. Madaru Shira Anderson Itmask fortaleceu com o like. Valeu pelo likezão, Madara. Charles Domingos fortaleceu com o like. Eu vou aumentar isso aqui. Deixar dois. Oi, Manute. Ayami Jesus fortaleceu com o like. Não, Flávio. Quer dizer que você conhece o conheço, oxi. Pigolon fortaleceu. Esse sotaque aí de Nicolas Cagezinho eu conheço. Oi, Manute. Daniel Rodrigues então, fortaleceu então... com like. Oi, Manute. Ronaldo Chaves fortaleceu. Passa com seu like. ID. Passa, Daniel. Só seguir a página aí, tá bom? Luiz Felipe seguiu a página. Então chuta aí, se você acertar. É o tal do Douglas. Vugo Silva compartilhou a live. O Emerson encerrou a live e ficamos jogando. Tô bem também, Wesley. Cicero Alves da Silva fortaleceu. Salve, salve, Ronaldo. Esse Oi, Maria. Fortaleceu com o like. Pode, Benedito, pode sim.
Charles Domingos seguiu a página. Bem-vindo. Charles, seja bem-vindo, Charles. Eu não matei ninguém, ganhei ponto. Eu ganhei. Eu acho que eu ganhei, nem reparei. Oi, mano, aqui. Murilo X Daya me fortaleceu com o like. Ganhei 20. É, tá bom. É melhor ganhar pouco do que perder, né? Oi, mano, aqui. Talison Ferreira fortaleceu com o like. Ai, ai. A net dele tava trolando. Mas ele tava conseguindo jogar, Cícero. Ah, não! Que estranho. Se bem que a minha net fica assim, às vezes. A live fica de boinha. Só que... Oi, mano, aqui. Edivaldo Arantes, o jogo trava. Fortaleceu com o like. Eu sou ouro. Oi, mano, aqui. Thalita Kalika fortaleceu com o like. Ô, Thalita, manda teu ID lá no Insta que eu vou recarregar pra você, tá bom, Thalita? A Mac tá bom, né, Rogério? Tá bom. É, tá bom. Eu tô de mal um, beleza, Felipe. Jogar sim, mas a live não. Entendi. Oi, Thalita, eu tô bem sim. Você fortaleceu com o like. Valeu pro likezão, Juan Souza, Leandro Vicente, deixou o like, deixou o compartilhamento e o coraçãozinho. Obrigada, amigo, você é um amigo. Olha os Felipe. Eu sou desafiante, só bom demais, que bom. Leandro Vicente compartilhou. É esse o espírito. Tava com muito tempo de atraso a live, que estranho. Oi, Junior Lima, tudo bem? Anderson Silva fortaleceu com o like. Valeu, Wesley, pelo compartilhamento. O Caleb deixou o likezão. Rafael Ferreira fortaleceu com o like. Sua batalha, seu estilo. Sua batalha, seu estilo. Caleb Vitória fortaleceu com o like. Mandou lá, Thalita, beleza. Não esquenta não que eu vou carregar, tá bom? Aí quando eu recarregar eu te aviso, tá? Oi, mano. José Clécio Ju fortaleceu. Bora jogar com o TD. Ô, Juan, segue a página. Oi, aí que eu te mando, tá bom? Santos fortaleceu com o like. Oi, Leandro Vicente. Oi, mano. Salatiel dos Santos fortaleceu com o like. Sou elites. Quem quer Oi, pegar elite só bora. Carabina fortaleceu com o like. Desculpa. E aí, Nélio? Como é que você tá, Nélio? Benedito Tsirobu compartilhou a live. Mais cedo joguei com os amigos o Eder, a gente não fez dia porque eles se separavam. Na hora que você me convidou? Eu tava jogando com o Shelby, mano, só que a gente tava jogando com build. Anderson Parra fortaleceu. Por isso que eu não te aceitei, porque você, pra jogar com build é ficar bugado, né, mano? Aí... Jefferson Lima Silva seguiu a gente. A gente jogou até uns meio-dia, eu acho. Aí eu fui fazer o almoço. Romulo da Silva fortaleceu. Deixei a live aberta lá. A live aberta não, deixei o jogo aberto. Moreno Santos fortaleceu com o like. E fui almoçar. Almocei. Oi, mano. Rodrigo Almeida fortaleceu com o like. Ah, mentira, velho. Meu Deus. Tô com uma... Vector. Quantos caras aí? Só um. Ele veio pegar o mapa dele. Valeu. Já? Já. Já tá de... Peguei uma Vector e uma SK, mano. Vou roubar essa Thompson. Ele veio pegar o mapa do tesouro dele. Caraca, velho. Eu atirei de SK, não subiu capa. Atirei de Vector, não subiu capa. Falei, mano, meu Deus, já era. Faleci. Você usa código de skin ou não? Como assim, código de skin? Vai ser hoje, sim. Vai... Eu ainda hoje vou recarregar, tá, Thalita? Se eu não recarregar agora na live. Oi, mano. Marcos Pereira fortaleceu. Quando eu acabar, eu recarrego. Oi, Gregory, tudo bem? Oi, mano. Gilvan Batista fortaleceu com like. Era do... Sei lá. Pega aí. Era a minha. Então pega aqui, ó. Não, pode pegar, mano. Oi, Gabriel Biel.
E aí, gostei da live, vou acompanhar toda. Seja bem-vindo, tá, Luiz? O teu... Oi, boa noite. José Leandrizão fortaleceu com... A tua conta de Facebook é nova, mano? Oi, boa noite. Kevin De Bruyne fortaleceu com like. Oi, boa noite. Que bom, né, Lio? Fortaleceu com like. Pega MP40, ainda não achei MP40. Oi, boa noite. Luiz Menor fortaleceu com like. Foi depois disso, Flávio, é desse aí, fica jogando com os colegas dele. Oi, boa noite. Gabriel Biel fortaleceu com like. Mas lá comigo não tava diferente, não. A gente ganhou, as que a gente perdeu... Foi porque a gente tava um pouquinho separado. Oi, boa noite. Edicleidson Guedes fortaleceu com like. Tem. Oi, boa noite. Wallace Vieira fortaleceu com like. Qual é o teu Insta? É Flávia Plays. Diogo Vieira fortaleceu com like. Só colocar aí, ó. Exclamação Insta que vai aparecer. Davi seguiu a página. Bem-vindo. Davi, seja bem-vindo, Davi. Oi, boa noite. Tem cara aqui. Fortaleceu com like. Oi, boa noite. Edvan Santos fortaleceu com like. Isso daqui. Oi, boa noite. Mikael Melo fortaleceu com like. Ai, mina. Oi, boa noite. Israel Marques fortaleceu com like. Costa tá em diferente. Oi, boa noite. Luiz fortaleceu com like. Gelo azul aí, ó. Boa. Deitei aqui. Oi, boa noite. Caio Costa fortaleceu com like. O amigo dele tá vindo lá nas costas. Like. Mano, eu preciso gentilmente de outra R. Oi, boa noite. Davi fortaleceu com like. O amigo dele tá costa aí. Tá lá na árvore lá, ó. Thalita Kalika compartilhou o like. Tá lá na... nessa árvore aí. E tem um no carro também, Eu tô orgulhoso de você, meu amor. A SK tá muito ruim, mano. Não sei como tem gente que fala que a SK tá boa. Oi, mano. Ó, tô usando esse daqui da frente aqui do... 120 aqui, ó. Vou chamar nele. Tá. Oi, Manute. Josué Ricardo de Andrade Nascimento fortaleceu com like. Tem dois. Tô chamando da ponte aqui. Tem um aí nessa casa. Nessa verde? Olha o cara. Cara na árvore aí, ó. Foi lá em cima. Ô, gato, eu não gosto de gato, não. Ai, mano, caraca, o cara tá aqui fora, gente. Vocês não estão vendo o cara aqui, não, ó. Dá pra vocês terem atirado. Ah, mano. Putz, véi. O cara tava lá fora. Vou tentar salvar aqui na moeda aqui. Ela é tributada, tá boa? Ah, entendi. Vou pegar um kit, porque eu tô sem kit. Robson Oliveira Barreto fortaleceu com like. Vai jogar amanhã de manhã? Se não chover, eu vou. Ô, Thalita, eu já expliquei, tá bom? Como é que eu vou fazer a recarga? Ah, velho. Tá contigo aí o cara? Ele tá aí na casa ainda, vermelhinho. Eu vou tentar salvar lá na moeda aí. É só um top criminal vermelho. Ah, o cara tá fora da casa, mano. Tá doido. Vou lá. A moeda aqui. Ele tá indo lá, já. As moedas que necessário aqui. Eu vou cair aí no meu loot, mano. No seu look, não. Não passei no seu look. Tá. Ele tava aí, cara, ou ele saiu? Vai, esse top criminal vermelho, né? Sumiu. Oi, boa noite. Jackson Santos fortaleceu com... Ó, oh, foi só eu subir aqui que ele me matou. Ah, não, é ela. Ah, não, a roupa vermelha, ela fica pra ele. Oi, boa noite. Menderson Moraes Gomes fortaleceu com like. Cara, aqui fora, mano. Se eu tivesse vindo por dentro, ele tava aí dentro. Ele vazou, acho que ele era o último do squad. Eu deitei um. O menino deitou. Pois é. Só ele. Ele vai salvar. Oi, boa noite. Fernando Lopes fortaleceu com salvar. Like. Tu entrou aqui pra ver se ele tava aqui? Rapaz, ele tá aqui parado.
Tá nada. Meteu o pé. Meteu o pezito. Meio Dias compartilhou a live. Oi, Juan. Seguiu no Insta? Obrigada, Juan. Valeu, Fernando, pelo Notify. Ronaldo Santos compartilhou. Boa noite, Ronaldo, tudo bem? Valeu pelo compartilhamento, Ney. Oi, boa noite. Gustavo Nunes fortaleceu com o like. Daqui a pouco eu vou lá, tá, Juan? Se você puder deixar o Notify aqui também, ajuda muito. Fortaleceu com o like. Oi, mano. O Flavinho tava revendo a live de ontem, eu vi o comentário daquele guri que ficou bravo quando... Oi, Monote. Jovem Alves fortaleceu. Tu viste? Tô passada, chocada. Oi, Manute. Que isso? Pegou meu colete 3 na cara dura. Tem cara aqui embaixo, ó. Tá saindo aqui no 330, ó. Tá lá na caixa, ó. Bem-vindo. Não atirei nele ainda, não. Pegou salve, a casa Fernando, amarela. Tudo bem? Ó, calma, ele pegou essa casa amarela aqui da frente, ele. É só um, mano? É, só um. Ah, então vejo. Bora lá. Ah, o que tá ali, ó. Tá lá, subindo o morro. Ele tá querendo ir pro coração. Tá um tiro. Tem mais, tem mais um na cidade aqui, ó. Na casa amarela, tem mais um na casa amarela. Na casa que eu falei. O amigo dele tá correndo embaixo. Derrubei esse aqui. Oi, mano. O amigo dele tá no gelo rosa aqui no morro, né? Fortaleceu com o like. O amigo dele tá correndo lá. Oi, mano. Lucas Souza fortaleceu com o like. Tá rushando contigo aí. O top criminal tá aqui. Ei, tem cara no morro também em cima, na parte de cima aqui, ó. Bem-vindo. Ah, mano, um cara costa. Chegou o cara costa aqui, ó. Oi, mano, ótimo. Micael Pereira fortaleceu com o like. Tá um chão, deu um chão. Lucas Fisca Costa fortaleceu com o like. Deitei um. Oi, mano, ótimo. Tom Farias fortaleceu com o like. Matei o top criminal. Mano, eu não tenho. Eu tô miado, eu acho que vou morrer. Mano, não fala essa palavra com M, não. Fala, cara, tá ralfado. É, tá ralfado. Desculpa. Tá salvando aqui, ó, na frente. Oi, mano, aqui. Victor Lohan, eu tô um pouquinho mal ainda. Desculpa, Facebook, é ralfado. Desculpe. Salvou? Ai, boa. Marinaldo Feitosa fortaleceu com like. Fez a boa. Mano, eu vou sair daqui, vem. Leo Silva fortaleceu com like. Mano, esses caras sozinhos, não. De verdade. A vingança nunca é plena, tá vendo só? Carinha me matou, me vinguei já, mano. Top criminal me matou, já. Tomou também. Matei ele e o amigo dele ainda. Só pra ele. Oi, Monote. Gabriel Costa da Silva fortaleceu com o like. Deve ficar ligado. Valeu, Vitor, pelo compartilhamento. Tec, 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 tec. Meu Deus, coitado. Esse aqui tá mais perdido que eu. Uhum. Não sei se tem mais. Não sei se tem mais, mano. Aquele carinha, ele morreu porque ele tava sem gelo. Paulo Wesley fortaleceu com o like. Derrubei o que te derrubou. Não. Finalizado. Uma moeda, eu te salvo. Salvar. Salvo. Emanuel Leite compartilhou a live. Obrigada, Emanuel, pelo compartilhamento. Fazendo a boa dos compartilhamentos. Fernando Lopes compartilhou a live. Fernando também compartilhou, obrigada. Regedite. Emanuel Leite fortaleceu com o live. Regedite da bala na peitola, tem alguém aqui. Cara embaixo. Cara da safe atirando a gente. Ele tá aí ainda, gente?
Tô trocando aqui em cima. Ai, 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 agora ferrou. Oi, mano. Ai. Nossa, tinha muito cara aqui, velho. Levei os carinha ali ainda. Mano. Rapaz, aí onde tu tá é meio difícil, hein? Era bom tu pegar um cover. Tem nenhuma casinha aí pra tu entrar, não? Tem cara ali embaixo ali. Os caras vão te ver, rapaz. Cair, eles vão te ver. E aí, Matheus Batista, tudo bem? Beleza, Rogério. Opa! Matou, não sei como. Vai entrar um? Ele não tem kit, não? Eu tenho, toma aqui. Ele aqui, esse cara que tá caçando meu loot aqui. Gabriel, toma aí o kit. Fortaleceu com like. Bora o cara aí. Da casa L ainda, né? Gabriel Santos compartilhou a live. Tem um monte de cara trocando ainda. Aqui é cedo aqui, a gente não viu? Não, tá. Oi, mano. Flávio Bairro fortaleceu com live. Acho que ele não tá aqui não, senão ele tinha atirado em ti. É 2x2. Tá embaixo aqui, na porta. Oi, mano. O Manchin fortaleceu com o like. Bom, então um. Oi, mano. Eduardo Monteiro fortaleceu com o like. Morre! Tá. Meu bom. Deus, o cara. Oi, morre! Diego Teixeira fortaleceu com o like. Ficou com 20 de vida. Caraca, mas essa partida foi top. Nossa, 20 de vida, véi. Mano, ontem eu apaguei a luz e saí correndo. Ô, louco, Vitor. Tava com medo do capiroto, mano. Ô, Thalita, daqui a pouco eu vou colocar, tá bom? Quando eu recarregar, eu vou te mandar lá, tá? Oi, Kaique, Manuel, tudo bem? Boa noite. Valeu pelos compartilhamentos, Vitor. Mariel Santos também compartilhou. Muito obrigada. Chat, falta 10 pessoas seguirem pra bater 7.700, tropa. 10. 10 pessoas seguirem. Vocês puderem. Ai, seguir aí, quem ainda não segue. A fortaleceu com like. Deixar o exclamação notify aí. É nóis. Oi, Manuete. Eric de Melo fortaleceu. Ô, Fran, eu fiquei nervosa porque eu tava sem gelo e o cara tava de 12, mano. Aí eu fiquei nervosa. Uma sugestão pra você tentar puxar a mira quando... o cara ficar sem face da capa, principalmente com armas de um tiro. Obrigada, Ney, pela presença, tá? Bom trabalho. Beijão pra você. Foi por pouco, Thalita. Ficou com um pisco de vida, Thalita. Ah, mas tá bom. Derrubei o amigo dele, hein? Tá bom. Flávia, você pode me ajudar a chegar nos 1000 inscritos? É difícil, ô Vitor. Eu, no meu canal, eu parei nos 600. Eu não consegui subir mais que isso, mano. É muito difícil chegar nos 1000 inscritos. Sua batalha, seu estilo. Antes de eu começar a fazer live, eu fazia vídeo. Fazia vídeo de Free Fire, de Brawl Stars. Aí eu comecei a fazer live, fazia live de Fortnite. Aí eu vim pro Face, aí eu comecei a fazer live de Free Fire e Fortnite. Abandonei o Fortnite, fui pra Roxinha. José Lucas Barbosa. Aí agora no Face eu só faço Free Fire mesmo. Eu não gosto desse mapa. Aí é difícil. Aí é complication.
Valeu, Erison, pelo likezão. Vitor compartilhou. Oi, boa noite. José Lucas deixou o likezão. Matheus Batista também deixou o likezão. Só bora, chat. Estamos com quase 400 likes, hein? Muito bom, muito bom. Glória a Deus! Oi, boa noite. Juan Vinícius fortaleceu com o like. Ai, boa noite. Galera, pelo likezão, Juan Vinícius. Oi, boa noite. Matheus Batista fortaleceu com o like. Matheus Batista deixou um like. Não sei o que é pior, plasma ou M4 na minha mão. Tem barra de cano. Minde! Ai, que delícia. Baretão. Baretão de lixinha. Ó, tem outro baretão aqui. Oi, Monote. Yuri Gustavo fortaleceu com o like. Se tivesse no PC, eu ia fazer a festa. Oi, Monote. Anadia Ambelino fortaleceu com no o like. No PC que é top jogar de duas barras. Oi, Monote. Analice Cutrim fortaleceu com o like. Oi, Analice, tudo bem? Seja bem-vinda. Bareton, tom. Tom, tom, tom. Eu tenho um PC, sério, Thalita? Qual é as configurações do seu PC? Gilailson Lima compartilhou a live. Obrigada, Gilailson. Gilailson Lima fortaleceu pelo com compartilhamento, like. Pelo likezão. Oi, boa noite. Tiago Moreira fortaleceu com o like. Oi, Marlena, tudo bem? Boa noite. Meu Oi, PC noite. É da NASA. Ave Maria. Com like. Oi, Gilailson, tudo certo, manito? Darston já compartilhou o live. Achei, tá correndo aqui na frente. Oi, Monote. Darston já fortaleceu com o like. É Darlan, né? Darlan, valeu. Atrás da pedra. Boa. Uhum. Cara, deu um tiro em mim ainda. No meu colete 1. Roda até Paul. Ave Maria, meu sonho é ter um PC que roda Paul. Caramba. Olha, olha. Oi, Monote. Tony Acosta fortaleceu com o like. Ah, tô vendo. Correu. 123, tomou. Tá um tiro na árvore agora. Oi, mano. Saglomo não mostra. Davi, Junior, Davi fortaleceu com like. Oi, Tony. É Darlon, né? Darlon. Tem mais, tem mais, tem mais. Esse tem japonês. Ah, tá lá em cima. Tá lá em cima, carinha. Marquei. Aham, tá marcado. Então tá pegado por baixo aqui. Tá. Aqui por baixo. Tem cara aí na direita ainda, atrás da pedra lá, ó. Atrás dessa pedra aqui, ó. 105. Ele tá de VSS, se é atrás da pedra aí, mano. Tô vendo ele já, tô vendo ele já. Tá em cima aqui do negócio aqui, na lajinha. Ele tá Oi, na lajinha, sim. Lucas Fernandes fortaleceu com o like. Vou avançar nesse da pedra aqui. Se tu subir pra aí, tu vai pegar ele, Adriano. Ele tá naquela lajinha em cima. Do contra-escalho, não tem?
enxada. Ai, ai. Calma, ai, ai. Subir também. Oi, Monote. Com Sagela Pereira fortaleceu com o like. Se tivesse esses carinha aí da pedra. Tá onde ele? Na pedra. Eu vou pegar ele aqui por cima. Cara, pensa que ele... Ai, tem outro. Ai, tá ali em cima, não vi, véi. Corre, corre. Correr dá pra salvar. Ele não tá de Rafael. E aí, Darlon, tudo bom? Valeu pelo compartilhamento. Tá em cima daquela goretinha branca lá. Oi, Monote. Valeu. Juliano Nogueira fortaleceu com o like. Bolho de mulhango. Juliano Nogueira seguiu a página. Juliano, seja bem-vindo, tá? Cadê a loja? Tá aí embaixo de mim? Ele tava ali, não sei se ele correu. Deve ter. Ter corrido. O PC do meu amigo é movido a carvão. Ai, que tudo, já quero. Onde é que vende? Ai, ai. Uai, era essa pedra? Ou era outra? Era outra, né? Juliano Nogueira compartilhou. Obrigada, Juliano, pelo compartilhamento. Cícero também compartilhou. Oi, Manu. O sinal do Silva Alves fortaleceu com o like. Vai ser essa tributada aí, ó. Posso mandar foto? Manda lá. Caraca, o carinha acabou com o meu colete. E esse ping 200 aqui? Ave Maria. E é isso, ping. Baixa aí, pelo amor de Deus. 240? Tá no 5G. Esse ping. Oi, Monote. Gabriel Soares fortaleceu com o like. Valeu, Gabriel Soares, pelo likezão. E esse ping dos deuses. Edit Supply Points. Oi, Monote. Lucas Santos fortaleceu com o like. É Gilei. Rapaz! Ai, meu co... Tem cara aqui. É o quê? Meu coração ia falar, gente. Ah. Calma. Tem cara aqui. Ah, o cara tá aí, ó. Vou chamar ele, Os amigos dele estão avançando. Oi, Monote! Douglas dos Santos, Cândido fortaleceu com o cara. Derrubei um. O outro tá no jogo da frente. Tá um tiro marcado aí, ele. Caiu. Foi. É isso. Amassado. Valeu. A lenda do 240 de ping, mano. Tem que respeitar. Esse carro com 3x. Por aí tá chovendo? Agora não, mas passou o dia chovendo. Eita, cara lá embaixo, cara lá embaixo, cara lá embaixo. Deu uma mancada. Salva, menino! Salva! Salva a tropa! Valeu. Boa! Que foi? Tô precisando de cura aqui, minha tropa. Tá sem cura? Quê? Não sei, não sei não. É.
Oi, boa noite. Daniel Rodrigues fortaleceu com o like. Salve, salve, Gabriel Soares, tudo bem? Tu é paraense, não? Sou amazonense, manito. Tem cara aqui na frente, olha. Nossa frente. Nossa, direita aqui, Flá. Na direita, direita. Na pedra aí. Lá vem. Tá vindo, tá vindo. Aham. Oi, boa noite. William Ximenes fortaleceu com o like. Em cima da pedra. O de cima, tu deitou? Tá de carga, tá de carga extra. Tá de carga extra. Carga extra, cara. Caiu. Salva, salva, salva. Salva, salva, salva. Oi, boa noite. Celso dos Santos Galva Júnior fortaleceu com o like. Tem que sair rápido, senão não consegui sair, não. Leonardo Lubrano fortaleceu com o like. Um cara esperando, não, não adianta, gente. Não, é o gás, é o gás, é o gás. Oi, boa noite. Arthur Santos Santos fortaleceu com o like. Aí é foda. Ai, ai. Pior que tem cara aqui também. Oi, boa noite. Lipe Rodrigues fortaleceu com o like. Ai, Garena, eu tô usando inalador, Garena. Ai, Garena, eu tava usando inalador, Garena. Eu matei uma menina aí nesse gelo vermelho, eu matei. Alterado. Tá pegando o pixel, não? Ai, all the time to keep you on my mind. Oi, boa noite. Igor Silva. Eu também sou de Manaus, que bairro você mora? Eu sou do CDB, mano. Tá ligado que é nós na fita. Esquece, ficou coricó. Thalita Calica deixou o like agora. Bonito, né, Calica? Bonito. Muito obrigado, viu, moço? Oi, boa noite. Demorei, mas cheguei. Seja bem-vindo, eita, Arthur. Deixou forte aqui. Deixou forte. Oi, boa noite. Wanderson Vasconcelos fortaleceu. Ah, beleza. Ah, mano. Ai, véi. Não dá. Por quê? Oi, tá só noite. Tu, Nagato. Gilmar Ferreira fortaleceu com o like. Boa, Nagato. Double kill. Tinha esquecido. Beleza. Eu sou do Jorge, Texas. Somos vizinhos, mano. Qual etapa tu é? Primeira etapa, quarta etapa. Valeu, Marcos Vinícius, pelo likezão. Olha os caras só se salvando lá, mano. Oi, boa noite. Marcos Vinícius fortaleceu com o like. Ui, que preguiça. Tem três e salvou. Oi, boa noite. Thiago Costa da Silva fortaleceu com like. É, tá bom.
entendi nada. Ai, que ele escreveu. Kleber Fabiano fortaleceu com like. Eu também não. E ainda não coloquei meu celular pra carregar. Aí depois descarrega. Ô, Vitor, o que você tá escrevendo aí, hein, Vitor? Tá escrevendo besteirinha aí não, né? Oi, boa noite. Paulo Victor Viana fortaleceu. Tô de olho em você. É alguma palavra em espanhol. Espanhol que usa acento em cima do N. Oi, boa noite. Ismael Machado fortaleceu com like. Deve ser probleminha, só pode. Tem. Sua batalha, seu estilo. Sua batalha, seu estilo. Oi, Monote. Elielton Martins fortaleceu com like. Valeu, Elielton, pelo likezão. A compartilhar também pra ajudar. Oxi. Oi, boa noite. Kidson Souza fortaleceu com like. Kidson, vou pro likezão. Não dá mais pra compartilhar. Provavelmente você pegou ban, mano, de tanto compartilhar. Mas... você pegou de quanto tempo? Às vezes, quando compartilha muito, Face, ele dá uma freada na rapaziada. Oi, Monote! Bruno Gonçalves fortaleceu com like. Bruno, valeu pelo likezão. Oi, Monote! Valdecir Alves de Oliveira fortaleceu com like. Bruno Gonçalves, vamos preparar pra dormir, beleza? Dá pra meter o pé já. Bora... cemitério. Oi, boa noite. ML Solitária fortaleceu com like. Acho que eles não... acho que não caiu ninguém aqui. Um monte de moeda. Oi, boa noite. Georgina Lopes fortaleceu com like. Olha que eu tô com dois chips, mano. Se vocês acharem uma K98 aí. Matheus Casinha fortaleceu com like. Pra fazer uma boa, hein?
Valeu, Georgina, tudo bem? Valeu pelo likezão. Bora jogar depois. Bora, Luiz, tu é seguidor, mano? Dá uma exclamação no Notify aí, tá bom? Oi, José. Salve, salve, José. Oi, Matheus. Eu acho que eu vi um cara aqui, hein? Ó, tem cara aqui sim. Chegaram agora. Esse pra pegar a casa do guarda agora, segundo andar. Nem atirei nele. Ó, o amigo dele chegando lá agora, de branco. E tá do pátio fora. Oi, Monote! Luiz Mazzarini fortaleceu com... Inimigo à vista. Ai, caiu um de negócio aí agora também, ó. Eles estão vindo pra cá, hein? Deixa eles chegar mais perto. Aham, atirado. Atrás da pedra. Eu tenho lá, deitei um. Da pedra? Não, deitei o lá de trás. Da pedra não deitei. Tenho um na lojinha. Tenho na lojinha, tá? Oi, Monote! Tem uma pedra também. Conceição a meio, fortalecer com o... Oi, Monote! Derrubei da lojinha, se conseguir finalizar aí, tá? Da pedra tá correndo. Correu. Tá na lojinha salvar, tá na lojinha salvar. Ele vai salvar o que eu derrubei. Caiu outro lá, caiu outro lá. Tem dois lá agora. Tô chegando. Boa. Dá tem. Tem mais? Mais um. Matei. Boa. Não vi aqui. Oi, Monote! Heber Silva fortaleceu com like. Aí, K98 com dois tipos aqui, ó. Biris. Já pegou já. Uhum, eu tenho. Silenciador aqui, ó. Silenciador, se ninguém pegar, eu vou pegar. Cadê? Oi, Monote! GVGV fortaleceu com like. Boca 3 aqui, ó. Valeu! Davi, Davi Lemos de Oliveira fortaleceu com o like. Puxa as balita. Oi, Monote. Maicon Almeida fortaleceu com o like. Vou voltar ali só pra pegar as balas. Valeu, Maicon Almeida, pelo likezão. Davi Almeida também deixou likezão. Muito obrigada. Cadê as balinhas que eu tinha visto? Acho que foi ali que eu vi. É, foi aqui mesmo. Tem cara celeiro. Aqui onde que eu tô? Uhum. Tem não, né? Ó, oh, achei que você tava afirmando. Não, tá perguntando. Vitor, vamos pelo compartilhamento. Ah, estão salvando aqui. Cara aí, ó. 100, boa. Estão salvando lá no gás, ó. Dá pra chegar lá ainda. Negócio. Acho que não vai dar tempo, não.
tá do lado de... Eita, prima, que isso? Deitei. Boa. Que tanta ignorância. Oi, boa noite. Jussi fortaleceu com o like. Finalizou já, né? Não, finalizou ainda não. Agora finalizou. Aham, porque não deu pra finalizar, ele salvou. Corre pra safe. Inimigo à vista. Valeu, Cauãzinho, pelo likezão. Oi, tchau, Kaique. Beijão, obrigada pela presença. Gente, falta 6 pessoas seguirem a página pra bater 7.700 tropas. Ó, acho que tem gente trocando aqui, tem um geroso na árvore. Quem não seguiu, já segue aí. Ah, tem cara. Nossa, costa, mano. Vou tentar recomendar pra ver se pega uma loja. O Fê vê o... Foi ver o bagulho da live ali. Tinha 2 aí, tá? Luiz Mazarini seguiu a página. Ou outro na tua esquerda aí, ó. Bem-vindo. Na árvore. Vamos deitar aqui também. Oi, Caracol. Sérgio Cortes fortaleceu com o like. Oi, Monote. Matheus Santos fortaleceu com o like. Oi, Monote! Paulo César fortaleceu com o like. Oi, Monote! Andréu Goncalves fortaleceu com o like. Ô, Vitor, é você que ia ser moderador da Flá. Se sim, respeito os coleguinhas. Ih, Vitor! Eita, nossa! Na cara, que isso? Ô, cara. Boa. Aqui, oi, Andréu. Cara. Só satisfatório. Vai na lojinha, por favor. Obrigada, amigo. Oi, Monote. O Albert Campos fortaleceu. Ô, Thalita, já expliquei, tá, Thalita? Como é que vai ser? Oi, Monote. Lucas Marcos fortaleceu com like. Kit tá bom. Carga extra, vocês querem carga extra? Vamos aqui, ó. Tu tá com quantas armas? Só a tu carga. Eu tô com a grosa. Ah, tá mec então. Pegou a carga? Aham. Acabei de ver uns caras passar ali, velho. Vão descer, não? Tem cara lá em cima também na torre. Lá em cima na torre. Oi, mano. Papizarra, a vitória fortaleceu com o like. Gente, tem outro loot aqui, ó. Vou pegar esse daqui, ó. Tem cara nessa torre aí de cima, hein. Só loot boladão, mano. Nossa, que isso? Lá embaixo, né? Derrubei. Consegui finalizar o cara aí, tropa. Ah, o cara foi salvar. Vem, cara. Matei. Vocês finalizaram a minha kill da casa de madeira? Eu tenho 12, eu tenho 12, 14 agora. Tem um cara aqui no skipping aqui, ó. Tem um skipinho aí, tem um skipinho aí, ô Adriel. Boa.
Oi, Maico, tudo bem? O cara lá de cima tá atacando isso daí. Deitei ele. Pra pensar aqui, né? Triple kill. Rodrigo Nunes compartilhou a live. E aí, Gão? Inimigo à vista. Oi, Monote. João Victor Marins fortaleceu com o like. Bora, Gão. Tá aqui no gelo aqui em cima, tá aqui no gelo aqui em cima. Tá do drop. Tá de carga extra. Oi, Monote. MM Faveladinho fortaleceu. Ai. Com o like. Ai, finalizou, desgramado. O cara tava à costa. Oi, boa! Luiz Carlos fortaleceu. Mais com um, confio. É aquele lá de carga extra. A mulherzinha lá das costas. Biriza. Olha lá, daí. Faveladinho, valeu pelo compartilhamento. Luiz Carlos deixou o likezão. Compartilhou o like. Gão compartilhou também, valeu. Briga de carga extra, quem leva? Acabou, Gelix? Opa! Obrigada pelas estrelinhas, Júnior. Misericórdia. Não, e tá raiva, dá susto também, né, mano? Tinha uma gata que entrava aqui. Esses gatos são muito doidos, mano. Esses gatos. Ah, eu sei que eu sou doido, para. Que demais. Tinha uma gatinha branca. Leorlando Silva Ferreira fortaleceu com o é porque agora a casa tá acabada, mas antes dela ficar pronta, tinha um quarto que ficava só pra colocar as tralhas ali. Aí tinha uma gata que entrava aí e saía, né? Ficava como se fosse a casa dela, isso que a gente não criava ela. Aí tá, beleza. Certo dia essa gata teve filhote aqui dentro. Não. Só que a gente não queria deixar aqui, né? A gente ia dar pro vizinho ali que ele gosta de gato. Aí tá, a gente tirou os gatinhos. Aí a gata não tava na hora que a gente tirou os gatinhos. Quando ela voltou, os gatinhos tava literalmente do lado de fora da janela que ela entrava. E ela doidinha procurando os gatos, mano. Ela não achava os gatos. Tem alguém trocando. Tem cara aqui no drop. Tô chegando. Tá lá na frente, no correu. Morro, né? No morro, no morro. Tem dois caras, Gão. O do gelo verde. Tá lá ainda? Não, no morro já desceu já. Ó, tem cara esquerda também. Cara ali, marquei. Marcaram ele. Tem mais, tem mais. Uhum. Cadê? Vocês conseguem falar mal mesmo na posição? Tudo sem visão. Aqui no tem a NW ali, aqui ó. Embaixo aqui. Ah, tudo aí. Uhum. Uma ali na casinha azul. Eles estão tretando com alguém lá, ó. Uhum. Estão se matando. Tem um vindo por aí também, tem um vindo por aí.
Tem um vindo por aí, ó. Pra onde você tá indo, Flávio? Onde eu marquei, lá em cima da ponte, lá tem cara. Oi, Manute! Isaque Araújo fortaleceu com like. Nossa, 139 de capa nesse marcado. 139. No drop está um tiro. Cadê, gente? Vem cima da ponte, vem cima da ponte, vem cima da ponte. Apareceu com like. Joga um gelo ao contrário, Guapo. Gelo ao contrário. Ah, mano, vim salvar tua mãe também. Dá pra salvar? Não. Valeu. Não tinha gelo, nem adianta ir no meu loot. Eu tenho 300 mil aqui, ó. Eu tenho 300 mil comigo. Eu tenho. Eu tô indo lá. Vi a hora da telha cair. Na ponte tem cara. E eles racha a telha, né? E fica com goteira. Eles pulam em cima da telha, racha. Se você tiver gelo aí, toca no da placa. Pega aí. Mano, tem cara na esquerda, no meio e em cima seu da... Seu loot tá lá ainda, hein? Ai, tem os caras vindo da esquerda ali, ó. Eu não vou lá não, senão eu vou tomar. Vou tomar se eu for lá. Eu tenho dois gel aqui, ó. Se quiser pegar um comigo aqui. Lá na lojinha tem um loot, claro. Ó, tão lá, tão na frente do meu loot já. Ai. Eu vou voltar lá na lojinha pra pegar. Ah, já vi, na pedra. Tem um lá na pedra. Eu vim pegar alguma coisa que tá sem nada. Aqui não tem nada. Matou ele igual. E tem um ali. Você tem moeda pra salvar o Manito? Eu para aqui não comigo. Não, você não precisa. Só jogar. Salva. Você, Flávio? Uhum. Muito mal. Tá na porta aí, ó. Tá muito mal, hein? Boa. Acho que ele vinha salvar, né? Não, acho que ele já tá aqui, mano. Salva lá. Coisa boa. Tô só com gel. E aí, oi, Luiz Felipe, tudo bem? Oi, Vitor. Tem esse drop aqui. Esse drop aí. Vai, caiu outro aí. Ah, deu outro. Tem carga extra aí? Não, tem a W. Tem cara no, na lojinha. Morri. Ainda tem que pro gás. Valeu. Cara, pra sair daqui vai ser foda agora, hein? Eita, prela. Eu vou aqui pela direita. Nem finalizei minha kill. Oi, Manute. Eu morri. Clevesso Yuri fortaleceu com like. Ah, tem cara ali, velho. Como é que eu vou sair? Morri. Ah, morri, mano. Já era. Tem inaladorzinho? Oi, Manute. Não, já usei. Bento fortaleceu com like. Ai. Boa. Dá uma deitadinha aí. Tem boa. Um cogumelo ali na... Deus, não me viu não. Oi, Cleverson, tudo bem? Vou comer ela ali na direita aí. É isso mesmo, Diego. Jardel Dias seguiu a página. Bem-vindo. Parece que eles vão fazer uma festa lá. Valeu, David, pelo compartilhamento. David Carlos Bento compartilhou a live. Ah, cagueta. Tá, tá, tá.
tá. Oi, Monote. Luiz Felipe Veloso Medeiro fortaleceu com o like. Chato, eu tô né? bem também, Clavisu. Bom que você tá bem. Tec, tec, tec. Tec, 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 tec. Ó, o cabo lá. Acho que vou deixar você vivo assim, cara. Você acha mesmo? Davidson Souza Gomes compartilhou. Obrigada, like. Davidson, pelos compartilhamentos. Oi, boa noite. Eduardo do Corte fortaleceu com o like. Eduardo deixou o likezão. Oxi. Ninguém viu. Ai, gelo, boa. Era só um, tá? Entrei no quarto da minha irmã só pra falar que ela é feia. Mas você é irmão dela, então. Tipo isso, mano. Eu sou a cara dos meus irmãos. Parte de pai, né? Tipo, parte da minha mãe. A minha... Eu e a minha irmã e meu irmão, a gente é muito... Os meus irmãos mais velhos. Nós somos muito parecidos, mano. Eles têm cabelo cacheado e tal. Eita! Ave Maria! Ave Maria! Segura a lenda, rapaz! A lenda? É, tô segurando a lenda, fala a lenda. Levei dois, três ou três na granada, sei lá. Mas eu sou mais bonito que ela. Aí, a minha outra irmã e meu irmão mais novo, eles nasceram de cabelo liso e são mais parecidos com a minha mãe. Eu acho, né? Eu puxei pro meu pai e eles puxaram pra minha mãe. Se vocês colocarem eu do lado da minha irmã, vocês não vão achar parecido, mano. Flávia, eu quero essa jogada depois do grupo dos apoiadores. Nem eu sei como é que eu fiz isso. Meu pai manda pra Flávia, eu vou revelar aí. Vou baixar ela depois. Miau! Flávia? Hã? É assim, né, tropa? Tipo... Tem irmão que sai bonito, tem irmão que sai feio. Eu sou a feia e a Banza ficou pros meus irmãos. Quantas horas de live? 2:26. Tá pá. Pá, sim. Pega pra mim! Tu gostou, né, Vitor? O Vitor gostou do pega pra mim. Eu sou muito baixinha. Sua batalha, seu estilo. O Mio da noite. Sagaz, sagazinho. Sagaz, seja bem-vindo, Sagaz. Falta duas pessoas seguirem pra a gente bater a meta de 7.700, tropa. Falta pouco. Ih, rapaz, silenciei. Não pode. Gão, pula, Gão. Pula, Gão. Pega pra mim, eu sou muito baixinho. Tem cara aqui. Eu tava aí, tem cara. Seguiu a página. Bem-vindos. Tem. Oi, Monote. Ismael Samal fortaleceu com o like. Oi, Monote.
Matheus Oliveira fortaleceu com o like. Achei. Agora é chão, né? Oi, Manute! Saga, saga se fortaleceu com o like. Pega pra mim. Eu sou muito baixinha. Eu matei um aqui. Leva ali pra tua carne. Eita. Não sei onde você tá não, nem te conheço. Tá aqui. É em cima da cara. Matei. Double kill. Você quer a carne, viu, Clara? Tô com ela aqui. Uhum. Pega pra mim, eu sou muito baixinha. Ah. Sou mesmo não. Dá uma aí, uma giganta. Em cima de tudo guapo aí, ó. Na casa verde. Em cima de tudo. Tá em cima. Tava em cima. Boa, falta só um. Tem mais. Inimigo à vista. Ah, tá com a faquinha na mão, mano. Meu Deus. Que feio, cara. Eu tentando atirar e não atirava. Ah, foi mal. Esse aqui é do guapo, né? Eu vou dropar a guapo, tuas coisas. Ó, finalizando aqui, ó. Que eu? Aquela que tá ali no aberto ali. Tão salvando. Caixa o gelo. Boa. Eu acho que esse cara ficou sem pulmão. Joga somente Free Fire? Eu jogo Free Fire e Fortnite. Fortnite eu faço live lá na roxinha. Oi, mano. Nailson Barbosa Ribeiro fortaleceu com like. Claro, já levei metade. É brincadeira. Mata ele pra mim, eu não consigo. Ah, olha, tem algo. Eu. Ai! Ai! Eu tava certa! Eu ia dizer que. Eu ia dizer que tinha um cara ali, mano. Oi, Manute! Emanuel Borges Leite fortaleceu com o like. Mata pra mim! Eu sou muito baixinha. Boa, matou? Cara, eu tinha acabado de ver. Emanuel Borges Leite. Aí eu fui avisar, tomei tiro. Obrigada, Emanuel, pelo compartilhamento. Oi, Osiel, tudo bem? Salve, salve. E se vocês acharem a bala de sniper, vocês pegam pra mim. Ele vai fazer live sim ou não? Não sei, Luan Carlos. Quer colocar 98, cara? Uhum. Tem um chip já? Já. Ninguém viu a AR de um tiro aí, não? SKS, Catarina. Do. Não, na loja não tem. Nesse mapa aqui não tem as caixas na loja. Tá mochila, né? Ah, mais mochila? Olha nós aqui pra você carregar. Hã? Olha nós aqui de mochila pra você carregar. Ah, eu tô com um chip aqui. Dois chips. Aceito. Aceito o quê? O chip. 17 dias seguindo. O chip?
Pra quê? Pra chipar. Olha, o cara salvando o coração ali na nossa frente ali, ó. Oi, Monote. Thiago FPS fortaleceu com like. Ah, já era, não vai dar tempo não. Nossa, cara, tem munição de AW aqui em riba aqui, ó. Aonde? Ah, em cima aqui, né? Como é que sobe? É por aqui, ó. Por aqui. Ih, mano, vai ter que mandar o cara primeiro. Não vai deixar não, é aqui no aberto. Vou matar aqueles caras ali e nós já pegamos. Eu vou salvar o menino aqui, tá? Rapidão. Flávia, você tá magra? Ah, tá. 5 estrelinhas. Obrigada. Flávia, você está magra. Tô magra. É porque você não viu meu bucho ainda. Salve, salve, Flávio, tudo bem? Oi, boa noite. Eurinice Mendeiros fortaleceu com você o... Você namora com ele? Não. Coitado. Eurinice Mendeiros seguiu a página. Bem-vindo. Opa, Eurinice, seja bem-vinda. O quê? Aí? Errou! Dá pra vir por dentro, dá não? Dá não. Ah, dá. Tá. Tem. Tem. Meu Deus, meu senhor. Ai, ai, Gol. Só tu mesmo, Gol. Vamos, eu vou até comprar a bala de arma. Tipo, briminha. Mostra o. Tem cara aqui comigo. Cadê? O Gão fala tem cara aqui e que... tem outro, Gão. Tem outros. Tá pra gastar, tá pra gastar. São dois. Tô voltando. Não, não é pra voltar não, cara. Não, volta não. As eleições já acabou. Ai, tem dois, véi. Caraca, mano. Vale aqui os dois. Vou salvar, tô comigo pra mim. Mas achei que ele tava lá ainda. Eu namoro, Vitor. Ó. Ó, ó, bicho. Ó, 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 bicho. Tô boteco no Frifas, eu também. Deixei o like. Lick. Já era. Mano, era, se era só dois, eu confio que nós volta lá e mata de pistola. Não, era um três, né? Eu deitei um, mas não consegui finalizar ele, não. Eu finalizei. Oi, Monote. Jefferson Rodrigues fortaleceu o like. Mas vai pegar as moedas que tava no meu boot. Tinha 9 moedas lá. Na lojinha comprar a munição pra tu. Quer voltar lá? Quer voltar lá? Bora lá. Guarda, seu sacrifício acho que foi, digamos assim, meio que volta, tá? Mas não foi sacrifício? Ele tá aí ainda. Ah, toma aqui. Pegou o prevenido que vai ser. Caio Vinicius fortaleceu com o. Eu acho que ele salvou. Não lagar, só tem mais um pra lagar. Tem não? Tinha um aqui também. Vai não, ela aqui. Não sai correndo aí. Fui eu. O guapo e eu. Pô, os caras me oprimiu ali, jogou pra nada. Ô, cara, mano. Agora é a hora que eu falo isso. Tem mais ainda não, cara? Tenho, vou salvar dois. Oi, Monote! Clebson Lamoni fortaleceu com o like. Ronaldo Jesus fortaleceu com o like. Tinha um aqui, não sei pra onde ele foi.
Não tinha uma chupetinha aqui perto, gente? Oi, Monote. Violeta Partelli fortaleceu com o like. Ah, já era. Ai, ai, ai. Ai, eu não vi esse tuk-tuk. Se eu tivesse visto, tinha pego. Oi, Monote. Leozito Costa fortaleceu. Comi com uma like. Pratada de feijão. Passei uma hora no banheiro, só isso? Oi, Vitor. E aí, Bullers, tudo bom? Gosto de mulhango. Leozito Costa seguiu a página. Bem-vindo. Leozito, valeu pelo likezão. Menos 6. Mais 3. GG, Flávio. Ah, é assim, tropocando. É a vida. Salve, Ronaldo Jesus. Tudo bem, Ronaldo? Alguém seguiu? Leozito seguiu. Seja bem-vindo, tá, Leozito? Aê! Batemos 7.700. Obrigada. Obrigada, amigos. Vocês são os amigos. Rumo aos 8K. Rumo aos 8K de seguidores. Quer bater? Os outros K. Tem gente que passa aquela hora no banho. Eu não demoro muito no banho, não. Oi, Gabriel Silva, tudo bem? Sua batalha, seu estilo. Eu geralmente fico uns 10 minutos no máximo no banho. Porque tem que deixar o condicionador fazer efeito no cabelo, né, mano? Oi, senão mano, eu ficava menos. LKSGBRLSL vem fortalecer. Até amanhã, like. Thalita. Lucas, valeu pelo likezão. Luiz Oliveira deixou o coraçãozinho. Ah, é que pule, manito. Yeah. Alguém viu? Não quero não, alguém, Lucas. Não quero mandar salve pro seu amigo. Não. Quero seu WhatsApp. Não. Pra quê, Gabriel? Ele recuou. Se torna apoiador, você consegue. Eu também. Vou deixar pra lá, vou lutear aqui de boa. Pra nós conversar, dá pra conversar por aqui, mano. É. Quero! Me dá! Valeu! É, boy. Ela quase me espancou aqui agora. Nice. Valeu. Tô pronta já. Escape tributado aqui, ó. Vou pegar ela por enquanto. Ué. E que aconteceu? Onde é que eu tô, Edmilson? Eu tô na Lagoinha. Ah, eu tô com um chip aqui. Você quer? Quero. Eu quero! 10 reais. Pô, mano, tudo isso, tudo cobra 10 reais. Eu faço 9,90. Você lembra do carinha de ontem? Eu acho que ele passou cara a sério. Olha, ele tá de vermelho, combinando comigo. Gigi, mas... É pra poder ver melhor. Mas melhor... Deve ser bem o Gão que falou, né? Depois que eu comecei a assistir suas lives, eu comecei um novo mundo. Oi, boa noite. Cleiton Alves fortaleceu. É, tá bom. Cleiton, vou lá pelo likezão.
não sou tua parente mesmo, não vai ser que vou te levar pra clínica de reabilitação, tá tudo bem. Crianças, não vendam, não usem drogas. Não fumem, não é mesmo, Gão? Não fumem. Não bebam bebidas alcoólicas. Boa noite, Clayton. Oi, boa noite. Carlito Fernandes fortaleceu com o like. Você vai me dar se... vai me dar sim ou não seu WhatsApp? Não, mano. Não precisa, cara. Se quiser conversar alguma coisa, fala por aqui. Fala pelo Insta. O WhatsApp é a coisa que eu menos uso. Macatiano se seguiu a página. Galera fica no vácuo lá 5 dias seguidos. Alguém tá a fim de fazer o tráfico de celular. Oi, boa noite. Janelson Silva fortaleceu com o like. Valeu, José, pelo likezão. Vitor Senna também deixou o likezão. Pega um negócio aí pra arma, mano. Opa, quero essa tech. Encara comigo. Tomou 2 barretadas. Eu tô mais. Oi, boa noite. Rafael Silva fortaleceu com o like. Eu tô indo pegar minhas. Tem cara lá. Ele tá do lado da. Tá na cerquinha. Fortaleceu com o like. Na cerquinha. Nagar, vou pegar essa assim. Tudo bem? Obrigada. Obrigada pelas estrelinhas. O Vitor Senna compartilhou a live. O LC, obrigada pelas estrelinhas, tá, mano? É, vou... Tá, presente pra você, obrigada, tá, mano? Quem foi que caiu? É gelo, Flávio? Não, tô com 3. Quantos? Noite ainda é mais fácil. Não, sério, galera, eu não uso muito WhatsApp, não. É verdade, galera. Vocês ficam com essa ideia de WhatsApp da Flávia aí. Eu acho chato, sabe? A não ser em grupos. Os grupos eu acho legal, mas quando tá todo mundo... Quando tá todo mundo trocando ideia, aí eu vou lá trocar uma ideia também. Uhum. E você nem consegue falar com a Flávia na privada. É sempre em grupo. Qual que é a graça? Oi, mano. Azul Lagarde fortaleceu com o like. Ah, mas não é a Flávia. Não, na privada às vezes eu respondo vocês. Quando tô lá na privada e eu não tenho nada pra fazer, aí eu respondo. Você responde lá na privada? É, mano. Quando eu responder vocês, já sabe, né, mano? Tô cagando. Ela tá fazendo totô. Totô. Tô soltando toletão lá no vaso. Passando pra deixar o like. Obrigada, Zulan. Usando ou não, você não é obrigada. Sim, mano, tipo... Oi, boa noite. Jobelson Gonçalves. Eu acabei de falar que eu uso o Insta. Vou... Tem gelo. Eu vou salvar aí em pique. Tá, eu tava sem gelo. Fica aí, guapo. Se eu morrer, tu fica vivo. Tá bom. Só vai lá na casa, lá. É, tá bom. Uma excelente live. Obrigada, Zula. Gente, quem puder seguir a Zula aí, tropa. A Zula também faz live. A Zula Gamer. Oi, mano. Gabriel Madeira fortaleceu com o like. Pronto. Eu acho que não tem ninguém aqui. Eu salvei os dois. Não, só salvou um. Oxi! Ela Salvei os dois. Tem um cara jogando aqui fora. Cadê? Aqui no NW. Oi, mano. Gente, vamos desligar essa prova. Acabou com de cair like. Um cara aí fugindo com você, Nagato. Do lado de fora. Tem um cara indo aí contigo, Nagato. Viu? Uhum.
Aqui? Inimigo à vista. Ah, bosta, quer ir pra mina terrestre. Ai, meu Deus! Quer ir pra Morri. Mina terrestre. Vai no co... Ah, já era. Pô, vai se ler também. Eu tô aqui no celeiro. Tô sozinho, caí numa mina terrestre. Tem um cara com ele lá. Com o guapo. Valeu, fez a boa. Valeu! Tô sem kit, velho. Pega gelo aqui, Gon. Eu preciso de kit. Ah, tô seguindo? Beleza. Eu também, aí sim. Nossa, quase eu quito da partida sem querer. Mano, vou salvar. Vai salvar na lojinha ou no coração? Na lojinha. Ah, beleza. Primeiras damas. Ai, o cara aí, guapo. Oi, boa noite. Vou tentar segurar. Beleza, Thalita. Oi, mano. Ai, meu Deus. Oi, mano. Ayrton Nogueira fortaleceu com like. Tem uma kill ali. Tem mais um gelo, acho que não tem. Tem não. Tem não, tá não. Aqui não vai vir pra mim não, mas é menos com o Zé Carne. Rapaz, minha kill. Mano, eu vou lá ver o que, que tem no meu token lá, velho, que eu não tenho nada, mano. Mano, tem muito loot aí fora, Gão. Consegui lootear tudo. Consegui lootear tudo e salvar os meninos. Conseguiu, Luciago? Uhum. Pegou? Tinha moeda? Ah! Caga aí! Bosta! Mano, tem 24 gelo no meu loot, tem moeda pra reviver todo mundo. E você ainda tava luteando? Nossa! Isso não veio antes, mano! Eu não vi esse cara aí, eu não falei nada. Ai, ai... Mobile 3 dedos, não. Valeu, Vitor. É nóis, mano. Valeu, Josélio, pelo likezão. Vitor, valeu pelo compartilhamento. Josélio Lopes fortaleceu com o like. Ganhei 10 pontos só. Valeu, Vitor, pelo compartilhamento de novo. Caraca, Vitor. Tem 1.168 compartilhamentos. Acho que 500 é teu. Pensa no menino pra compartilhar. Eita, Prola, mexi a tela aqui. Oi, boa noite. Thales Henrique Torres fortaleceu com o like. Valeu, Vitor, pelo compartilhamento também. Face truque.
É 50. Ayrton Nogueira compartilhou a live. Oi, Monote! Luiz Henrique fortaleceu com o like. Valeu, Luiz Henrique, pelo likezão. Obrigada pelas estrelinhas, Gutierre. 10 estrelinhas, obrigada. Valeu, Gutierre, pelas 10 estrelinhas. Troca de armas clicando nelas ou no botão? Clicando nela mesmo, eu acho mais fácil. Nhami, nhami. Eu tô com fome, mas eu não vou jantar. Squad com nozes. Fumo. Isso, mano, uma M4, véi. De tantas armas. Ah, mano, uma M4, véi. Meu Deus. Tanta arma pra vir. Mas C80 é do teu lado, Gão. Tá onde, cara? Tá descendo lá com o Gão, ó. Tava de SK. Sai! Bosta, vem cá. E guapo, só sai, guapo, só sai, só sai, só sai, só sai, só sai. Caraca. Bora comer uma pizza também, família. Já era, deu ruim. Corre, Park! Lá pra as docas. Menos 50. Menos 59, véi. Oi, Monote. Cícero Miguel fortaleceu. Menos 58. Valeu, Cícero Miguel, pelo likezão. Ah, véi. Se fosse uma M94, tinha matado aquele cara. Agora é M4, mano. Oi, Monote. Layton Silva fortaleceu com o like. M4 só bala no peito. Melhor jantar, porque com a vitória do luta, nós vai passar Oi, fome. Manu. Adriano Barbosa fortaleceu. Quem foi que ganhou a luta? Ah, a vitória do 13 lá, que você tá falando? Gosto de mulhango. Layton Silva seguiu. Eu quero saber onde é que eu pego minha picanha, só isso que eu quero saber. Ah, eu já falei pro... Se já tá liberado já pegar picanha. Vocês ganhou, bom, agora eu quero torrar. Já que pega picanha, tropinha. Pois é.
Oi, Dani. Oi, boa noite. José Carlos Costa fortaleceu com like. Cadê a picanha, ô Matheus? Oi, boa noite. Dani Rangel fortaleceu com like. Eu tô cansada de comer feijão puro, feijão puro, feijão puro, feijão puro. Oi, boa noite. Matheus Anjos. Manda um beijo pra mim olhando pra câmera. De novo? Mandei 50 vezes pra ti, beijo olhando pra câmera. Sua ontem. Sua batalha, seu estilo. Ai, que fominha. Oi, boa noite. Joeliton Ferreira fortaleceu com o like. Um beijo pra minha tia Gerisvelda. Gerisvelda. Que é? Tá rindo bom, minha tia? Tá, não é só engenheiro, não? Que bom, Dani. Você tá rindo também, guarda minha tia Gerisvelda? Arcade K. Correia seguiu a página. Bem-vindo. Arcade, seja bem-vindo. O nome dele é Gerisvelda. Esse cabelo bagunçado, rapaz. Oi, Arcade K. Correia fortaleceu com o like. Tá só a misericórdia, Dani. Oi, boa noite. Tiago Los Anjos fortaleceu com o like. Ela é casada com o Jerry Malton e tem um filho Jerry Melton. Tô contando sobre meus caraca, familiares. Caraca, se eu perder menos 50 de novo, eu vou dormir, velho. Não, vai não. Vai ficar quieta nessa liga. Ah, doido. Vou ficar quieta se perder menos 50 de novo. Não, vamos, eu tava com... Boa. O Rangel compartilhou o live. Eu tava com... 3.800. Matheus Anjos, seguiu a página. Matheus, seja bem-vindo, Matheus. Ah, tá aí a Flávia ali. Flávia, eu vou... Susto. Não vejo ninguém. Tem cara aqui comigo. Tem cara aqui dentro. Vocês ajudam. Tô chegando. O guapo tá perto de ti. Não, não, não. Ah, tem cara costa, velho. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, ó. Eu fui rushar lá, tomei tiro daquele cara ali, ó. A Isa pedindo pra jogar. Jogar na cadeia, agora que não quer. Quando eu quis você, você não quis eu. Cadê? Ai, aqui fora, né, véi? Opa, peraí. Tem cara aqui ainda. É o cara mais encostado, então. Uhum. Cai num coração. Eu preciso explicar pra você que essa noite eu passei da conta. Jander Soares compartilhou ela. Boa, Flávio. Lá deitou um. Deitou dois. Tem outro. Tá lá longe. Tá longe. Mais um gelo, mais um gelo, Flávio. Tá de barra. Não tem. Sei lá, só tem que atirar nela. Oi, boa noite. Bradux fortaleceu com o like. Eu tô rica! Oi, boa noite. Marcelo Lima fortaleceu com o like. Vou cair aí, vou pegar essa bola. Ô, Guapo, os carinha que tava me atirando tava aí, tá? O quê? Tinha um carinha me atirando, ele tava aí. Eu acho que ele correu. Acho que ele correu pra salvar, tá sabendo na frente. Oi, boa noite. Amanda Carvalho fortaleceu com o like.
Agradece meu compartilhamento. Obrigada, tá? Não consigo ver nada. E aí, Janda, tudo bem? Oi, boa noite. Nicolas Araújo, fortalecendo. Salve, salve, Bradox. Matash? Oxi, cadê o cara, mano? Tec, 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 tec. Eu não tô vendo ele. Também não. Mano, cadê esse cara, véi? Chegou mais. Ah, então vou voltar pra salvar, velho. Tô recuando. Eu não vi ele não, pô. Eu tô de AK-47, eu tô sem kit. Tá escondido, não deu pra ver. Toma aqui, ó, kit. Eu tô muito baixinho. Tá vindo aí, tem dois. São dois. Se ele vir aqui, ele vai tomar. Tá miradão, Flávio. Tá miradão. Tem cara aqui, Jagão. Ah, mano. Putz, véi. Pra fora. Pra salvar. Valeu. Finalizou aqui, ó. Finalizei. Então, vou tentar correr. Tô muito mal, sem kit. Caraca, mano, bagacei um dedo na bala. Eu dei umas balinhas na peitola dele. Ih, a internet do guapo caiu. Do Nagato. É, qualquer dia, na guapo. Na guapa. Ai, ai, ai. Esses caras vão vir atrás de mim até eu não querer mais. Você tá marcado ainda. Ele sabe que você tá. Tá marcado, Flávio. Uhum. Agora não. Tentou usar kit? Não tem kit. Eita. Oi, boa noite. Maria Pereira fortaleceu com o like. Tem mais da foto? Não tenho. Ah, não. Sério? Ah, não. Como que ele sabia que eu tava ali, véi? Ai, ai. Tá perdendo, hein? Flá, já comeu comida? Não, até hoje só comi objetos, manito. Cadê o Jander? Tá aí, Jander? Vai querer jogar, manito? Oi, Jimmy, tudo bem? Ah, vou começar. Vou chamar... Jander. Se quiser entrar, entra com o código de equipe, tá bom? Já volto. Vai não, Lola, pra dormir. Carlos Henrique fortaleceu com o like.
Sua batalha, seu estilo. Vertem. Onde tu tá? Onde vou votar? Que tia acho, mano? Ela vai fazer uma calça de pai hoje. Renan Duarte, isso fortaleceu com ele. Vou lá. Fazer uma kill, depois vocês me revêem. Ah, é? Fortaleceu com o like. Ah, vai, a picanha, o Lula ganhou. Ah, é? Picanha? É picanha, desculpa. Fala assim, Elsa. Picanha de 10, né? 10 reais. Oi, Monote. Betinho Santos fortaleceu com o like. Porque uma calça pra um jovem de 16 anos. É mais de 300. Pega o Vitor. Me revive aí, ó. Mano, aí vai com. Ah, os caras não veio rushar em mim, eu vou embora. Consegui lutear mesmo já. Que eu queria lutear. Vou lutear nessas casas aqui em cima aqui. Consegui lutear mesmo. Meteu o pé. Feijão puro, feijão puro, feijão puro, feijão puro. Mulius Romon fortaleceu com o like. Uhum. A galera na roxinha coloca essa musiquinha aí pra tocar. Bora, bora, ruxadão insano. Ó, oh, lá vem, lá vem. Agora que eu saio de lá, ele vem, né? Sem mira. Tem mira aqui, Flávia. Cadê? Aqui. Tem uma. Tem uma 2 e uma térmica. Qual você quer? Quero uma. Pega a térmica então. Pra... Dá pra você chegar melhor. Eu perdi pontos agora. Derrubei esse marcado. Tô rushando. Na gata, eu vou puxar. Vou puxar o puxadão, na gata. Ele tá defendendo de novo. Salvando minha kill. Oi, Monote. Isabela e Paula fortaleceu com o like. Salvou, já salvou minha kill já. Deitei ela de novo. Tem 3 aí, tá? Derrubei. Um correu, um correu. Um desceu. Oi, Monote. Weber Moisés fortaleceu com o like. Ai, eu pulei tanto pro mundo desse cara. Flávio, eu tô com 2 chips sobrando. Tá. Deixa pra onde ele, Flávio? Pra cá, Monote. Casinha amarela aqui. Felipe Rocha fortaleceu com o like. Não saba. Eu vou tentar subir aqui pra essa guarita aqui. Ver se ele deve estar é longe essa hora. Foi comer feijão puro, feijão puro, feijão puro. Oi, Isa, tudo bem? Daí o cara começou a chegar falando que nós três não tínhamos que saber jogar.
Isa, oxi. Por que você matou o Curirim? Aí não dá, né, Dani? Nervoso. Aí é Tite. Estou nervoso. Aí é complication. Aí não tem condição. Porque ele é careca. Eles não tem cabelo. Opa! Eu explodi o carro. Aí, quer atirar e quer fugir de carro, é? Não vai fugir, não. Não vai, não. Tô te falar. Boa. Ele caiu direto? Não. Ah, então ele salvou alguém. Obrigada, Rafa. Viu 30 estrelinhas. Obrigada pelas 30. E Rafael Moraes vem pra telinha. Ô, Gal, eu vou franquear, mano. Ai, saudade. Aí sim, Dani, jogou muito. O básico do jogo é ter cal e noção de jogo, verdade, mano. E uma galera que vem jogar aqui comigo passa uma vergonha que eu vou te falar, hein? Né? Joga esse jogo há 5 anos. E rapaz, passa uma vergonhinha. O negócio é, mano, comunicação, a vida, pô, os caras ali. Tá vazando também, guapo. Bora, bora, bora. Não vou, eu brigo. Me dá carona. Não, pode ir, dá pra sair de boa. Cara. Boa, você de novo. Marquei. Ai, tem cara costa. Bora, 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 bora. Deixa eu cair não, mano. Cadê vocês, tropa? Tô chegando. Ah, já era. Mas... o cara morreu na minha mina ainda, véi. Dá pra chegar aí? Ai, ai. É, já era, já. Já era. Se vocês for mexer com eles, vocês vão morrer. O cara morreu pra minha mina ainda, mano. Oi, Monote. Erickson Ben Santos fortaleceu com like. Eu ia lá pra cima, mas tem cara lá. Ó, o cara correndo ali no 240. Tô saindo daqui. Também. Eu não tenho muito recurso pra trocação. O cara tá aqui no celeiro. Eu vi ele vindo pra cá. O cara tá aí do outro lado. Tá na água. Dá pra pegar alguma coisa aí. Tá na água já. Da casa. Ah, tomei costa. Oi, boa noite. Natália Ribeiro fortaleceu com o like. Ah, mano, que bosta. Tá dando tudo ruim, essas calminhas, velho. Oi, boa noite. Fábio Maroto fortaleceu com o like. Morri. Alguém faz as calmas, hein? Que a vida não tá dando nenhuma boa. É só andar junto, tropa. Não sei o que você tá fazendo lá pra trás ainda. Aqui o cara lá ainda. Oi, mano. Darlan, filho da Marquesa, fortaleceu com o like. Quem é Rodrigo? O Rodrigo Nunes?
Ele é o Rodrigo. Quem tá perguntando de mim aí? A Dani. Vou fazer 4 horas hoje, Thalita. Me dá Dorito. Eu dou água. Você quer água? Toma. Toma água. Toma. Toma água. Hidrate-se. A vida não é só salgadinho. Fala pro likezão, Danilo. Danilo Oliveira fortaleceu. Gabriel Chagas também deixou o likezão. Deixa eu responder ela lá. Cadê a música? Before you go. Fiquei com ciúme, tá me traindo. Jamais. Nunca uma pessoa que ficou comigo foi corna. Nunca. Beleza, Thalita. E aí, ele neutro. Seu estilo. Minha vida, eu que fui. Qual que é a graça? Pega pra mim, sou muito baixinho. É, Flávia, você quer passar cal? Não. É, Guapo, quer passar cal? Não. Segue ela no Insta. Sigo. Não, ninguém vai passar cal também, não. Não vou aceitar opiniões, não. Vamos pular ali, acho que tem o cara de quê? Ah, você é uma pessoa bonita, Dani. Nossa, os caras estão muito embaixo já. Oi, mano. Eu vou cair aqui atrás. Recuei, mano. Tá doido os squads lá embaixo já. Tem um squad e um cara solo aqui. De golpe. Esse opa, é um sinal. Ah, o cara já tá de Vecta aqui, mano. Eita. Uai, paparo? Ah, o cara virou moita. Oi, boa noite. O Elton, né? Silva fortaleceu com o like. Inimigo à vista. Outro correndo. Achei que tinha um papado. Não, ele tá ali ainda. Tá em cima, Guapo. Tá na parte de cima. Nem ligo a vista. I can hear you. I never forget you. Fica só com essa aqui também, ó. De golpe? Não acho, não. Tem um cara com Nagato. Cuidado, Guapo. Vou lá com o Nagato. Boa, Nagato. Nossa. Tem? O amigo dele tá ali. Tem dois? Nossa, é outro squad esse aqui, Nagato. O cara tá de AC80.
Vou lá com os meninos. Tá chovendo muito, Dani. Jadson Souza fortaleceu com o like. Nossa, é muito cara aí, véi. Ó, o cara sumindo aí, ó. Mano, ficou muito mal. Sai de cima. Já era aqui. Oi, mano. Eu vi mais. Derrubei, sai de cima. Tá bom. Oi, mano. Cadê o meu da fortalecer com o like? Ai, cara, costa, véi. Tinha mais dois aí, tá? Aí nessa casinha laranja. Eu acho que ele escorreu. Tava aqui em cima. Consertar, mano, o colete, vou, né? Lutear, eu vou tentar lutear alguma coisa, porque eu não tô bom em loot ainda. Dá pra passar com a nave? Dá não. Oi, Manote! Abel Freitas fortaleceu com o like. Valeu! Biris. Olha os caras correndo. Não, tá chegando aqui. Inimigo à vista. Tá chegando aqui agora. Tô sem minha fala, hein? Tem um guerreiro. Oi, Manote! Tá embaixo? Tá em cima? Fortaleceu com o like. Para aqui, tropa. Não sei, não sei onde tá. Acabou de chegar um Zé carrinho aqui, onde eu tô. Boa. Tá sentindo. Ó, cara. Deitei outro. Triple kill. Cara, costa, Gão. É cara aqui comigo. Tentando correr. Tá. São dois. Pra te ajudar. Ele foi lá pra trás. Na parte de baixo. Você quer chip? Eu tô com sobrando, caso você necessitar. Uhum. Você quer? Uhum. É aqui, ó. Óbvio, se alguém quiser silenciador também. Não quero. Dropei. Aqui tá dando uma chuvinha boa também, Dani. Uma chuvinha muito top. Não tá calor, mano. Tipo, tá muito top do jeito que tá. Eu fui caminhar, eu nem suei, velho. Porque não tava calor. Aí bati aquele ventinho frio. Hoje eu tava com muita energia, velho. Eu fiz meus exercícios aqui dentro de casa. Aí eu falei, mano, eu preciso correr. Eu fui lá. Dá uma corridinha, né? Dá uma corridinha. Caraca, nem acredito que a gente sobreviveu. Não, eu tô chocado. Ah, tava vocês dois sozinhos aqui. Nagato tava sozinho pra ali. E eu tava ali pra cima. Aí eu fui ajudar o Nagato. O guapo tá marcado. Aqui de cima, ó. Bora aqui, atrás, ó. Bora atrás. Tá aqui, ó. Matei um.
Guap, fica perto, Guap. Você tá marcado. Você é um alvo fácil. Você ficar separado. Nossa, bombal. Beleza. Daqui de cima já. Ó, oh, tá vindo outro. Ah, já vi. Os dois tomou snipada ali embaixo. Tem dois fora, um dentro da casa. Jean Espanhol seguiu a página. Eu tô com já. O cara tá de AC-80. Eles recuaram. Oi, Manute! Jean Espanhol fortaleceu com o like. Aí sim, Dani! Vambora. Aquele cafezinho maroto. A última vez que eu comi foi no almoço. Depois do almoço não comi mais nada. Acho que acabar a live eu vou tomar um... Ó o cara no gelo ali. Oi, Manute! Milton Lemos fortaleceu com o like. Oi, Manute! Edileia Silva fortaleceu com o like. Ele quer se matar? Pula não, meu filho! Desça daí, seu corno. Pega lá em cima, pega lá em cima da ponte. Oi, Manute! Regina Costa fortaleceu com o like. Ai, véi, meu Deus, mano. Ah, já era, morri. Tanto não entrar na casa, né, véi? Podia ter entrado na casa. Eu só estou aqui, depois deu, né? Tá. Tá quase morrendo. Ah, eu devia ter ido pra casa, mano. Tomar a van em vez de sair, a água saiu que nem lava. Oxi. Tem moeda? Vocês têm moeda? Tem 400. Uma lojinha aí atrás, em cima do morro. Mas eu tô marcado, se for pra ali, os caras vão me matar. Olha, a outra ali, a roxinha lá. Lá na PQP. Os caras, mano. Oi, Manute! Não dá marcar, Bernardo não, Benfica vai. Fortaleceu com o live. Tchau, Gabriel. A marcação já acabou. Caraca, 18 vivo ainda, mano. Os caras não treta, não? Vou descer em cima de alguma coisa, mano. Que lutear agora não dá mais, não. Marcaram ele de novo, velho. Não, marcou não. Ó, estão caçando ele, ó. F. Press F to respect. Ela mais um, boa. Vai dar água. Os carinha ali. Ah, mano, o cara. Logo, tivesse usado esse ano. Ah, mano, o cara tava escondidinho ali, velho. É, pelo menos essa deu melhor que as outras. Ô, Bernardo, não pode colocar. Link, manito. Mais 8. Mais 3. 5 kills, mais 8. Feijão puro. E aí, Bernardo? Salve, salve. Ai, Calica. Acho que eu vou mais essa e eu vou comer. E vou mimir. Que preguiçinha. Será que amanhã vai chover? Previsão do tempo. Oi, Manute! Atila Paulo fortaleceu com o like. Acho que vai chover, hein? Previsão do tempo amanhã.
chuva. Vai chover. Ih, F, tropa. É live de manhã, não. Vai ser à noite mesmo. Ih, nem vai ter livre, hein, galera. Então, pois é, marca. Thalita. Você tá, viu que as partidas que eu mato muito eu não ganho ponto? Bruno Alves fortaleceu com o like. Amor, me chamaram de gado porque disse que você podia estar aqui comigo. Aí é tenso, né, não? Aí é tite. Sabe por que eu morri? Porque eu fui gananciosa, tava com 5 kills já. Aí eu fui atirar no cara da ponte. Se tivesse ficado quietinha na minha. Se eu tivesse comunicado a polícia, isso não teria acontecido. Pois é, você viu a parte lá que eu fiz o buia lá, né? Milagrosamente, eu não fui ganancioso lá. Fiquei quietinho, esperei os caras se bagaçar todinho na bagaceira lá do negócio, perto do trem e os. Duas granadas e duas. Eu sou antigado. Alguém me defende. Mas deveria? É agora ou nunca. Ah, mano. Ou, nós vamos fazer uma call em paz. Mano, a gente tá sem passarinho, é? Não, nós tá. Por que toda vez os caras caem primeiro, mano? Eu tô de periquito. Toda hora, mano. Da hora os caras caem primeiro. Os caras ali em cima. Valeu, amigo. Você é um amigo, amigo. O cara ali não é aberto, mas eu não tenho visão pra matar ele. É sério que não vai vir ninguém aqui de bocão? Não. Vem alguém de bocão, Tô indo, Flávio. Não, os amigos, os amigos inimigos. Tem K98 aqui, Flávio. Eu tenho chip. Tem dois aí onde tá esse marcado. Cara, fiquei ali, o cara passou do lado e não entrou. Mano, eu vou descer lá pra ajudar a Flávia. Pra ajudar a Flávia. Flávia, você quer armar 8 kills, não vai querer não? Eu quero, mas até eu pegar, já morri. Vou deixar o chip. Inimigo à vista. Tô descendo lá. Ah, mano, ele não esquentou essa merda, véi. Tô chegando, Flávia, dá pra salvar? Não. Tem um cara aqui na porta. Tem um aqui na porta, tem outro. Aí dentro. Salvando. Valeu. Deitei ele. Sem kit. Finalizei. Tem um. Oi. Ah, velho.
Foi, já era? Foi. Ah, falou um A, velho, que tô sem A, nem. Porra, mano, deixei o cara um de vida, ele correu dali ainda. Tem nenhum deles com um balbal aí ou algo do tipo, não, mas é. Ah, tem que ir ao Mark 7. Vai querer subir lá e pegar essa cara, não viu, Flávio? Tem chip? Deixa o chip lá. Eu vou lá, tem, vou lá. Lá. Marca vou lá, aí, aqui. Marca daqui, onde é que tá? Aqui uma aqui, Flávio. Eu vou lá pegar a munição e o chip, então. Tô com munição pra comer. Ah, não, mas você vai querer jogar com duas, cara, não viu? É, pode ser. Olha, tem mais um com os meninos aí, ó. Vou pegar o chip e a munição aqui, leve pra tu. Vou pegar o chip pra você. Valeu. Não, já tenho já. Nessa aqui eu já tenho. Tá aqui em cima ela? Tá em cima. Vixe, tem cara ali. Inimigo à vista. Manquei. Eu vi aí um em cima aí. Eu tô indo. Eu vi só um? Meu celular não tá vibrando. Tem certeza? Ah, eu vi só um aí. Ô, Thalita! João Gonçalves fortaleceu com o like. Eu sei, Thalita. Vou, eu já não falei que eu vou te mandar? A sua live inteira cobrando, mano. Tá marcando agora aqui, ó. Vixe, correu muito ele, ó. Beleza, Vitor. Vou comprar a mochila aqui. O que a Thalita quer? Recarga. Menina, tá desde o início da live cobrando. Já falei que eu vou recarregar. Então, você falou, mas ela não... Não, eu tô falando desde o começo da live que eu vou recarregar. E ela tá lá. Depois vai lá. Vai lá, por favor. Tipo, pô, mano, já não falei que depois da live eu lá, velho. Não, ela sabe que você vai carregar, ainda fica falando, velho. Tá desde o começo da live cobrando essa recarga. Mano, porque eu tô fedido. Ah, tá bom. Juni Henrique fortaleceu com o like. Minha paloma tá... Não, ela esqueceu que a habilidade dela é aumentar o espaço. Ela só aumenta das balas de AR, não? Não, é... A R é sempre... Eita, pro. Não, não é só R não, eles mexeram nela. Faz tempo que eles mexeram nela. Caraca, deu um bug aqui, tua voz ficou estranha. Gente, aqui pra trás nós estamos safe. Tua voz tá estranha. A minha voz tá normal pra ti? Mas tá, tá. Uai. Mas tá sendo muito prejudicado. Vou ficar aqui na frente e esperar o cara. Josué Coelho fortaleceu com o like. Desculpa, foi mal. Beleza. Oi, Manote. João fortaleceu com o like. Valeu, Josué. Eu vou ficar aqui em cima, esse negócio aqui, mano. Embaixo aqui, ó, dá pra ficar aqui de boa. Ai, tô com fome pra caraca, véi. Eu também tô na fome. Vou aproveitar que tem um bom ali, vou um mais pra mim. Eu acho. Vou tomar mais um pouco aí com a gente. Ih, meu áudio tá com atraso. É, multa e desmulta.
Não tem nada não. Ficamos junto. Tá com atraso. Vem na gata. Isso, eu não tenho mais. Tá com atraso. Eu ainda, 300. Ainda, hã? Tá com atraso. Tá, ainda, tá com atraso. Ficaram aqui na loja. Papai. São dois. São dois, atrás do gelo roxo. Um tá atrás da loja. Matei. Foi direto. Matei. Tava na lojinha, foi direto. Tem mais. É porque chegou lá então, não. Eu tô rajando gelo, Pô, vamos pra safe, não entra na safe não. Salvar o menino, né? Bora. Pela gente aqui pra trás, aqui, ó. Tô direto, espera aqui. Ah, o cara morreu. Ele morreu abatido? Não. Oi, mano. Eder Silva fortaleceu com o lado. Deitou. Uhum. Ai, tô somando as costas. Vou. Os caras matretados ali na esquerda ali. Ih, essa loja aqui não tem gelo gato mais não. Se tivesse com a base, você ia matar. Pra mim não apareceu não. Ah, eu desisti de fazer kill já, mano. Não, tem dois. As partidas que eu faço muita kill, não ganho ponto. Oi, mano. Dog Souza fortaleceu com like. Ai, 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 vou morrer. Morri, reza safe. Dá pra salvar. Salve ou ali, não? Salve ali. Já era. Oxi, salve aí, mano. Foi abatido. Genial. Voltou, Jefferson. Voltou no finalzinho. Eu tenho. Ah, mas tem que aqui, ó. Putz, velho. Tinha rifle de cura, não curou eu. Tinha pistolinha de cura e não tacou em mim, no gás. Quem quer kit? Oi, mano. Alisson Nogueira fortaleceu. Ai, ai. Foi por pouco? Nossa. Boa noite, Mike. Eu vou parar depois dessa também, mano. Tchau, Josué. Beijão. Obrigada por ter ficado aqui até agora, tá bom? Tava no gás. Falou, Josué, bom compartilhamento. Josué, virou live. Tá, vai igual, vai igual. Só não fumo aí, Ave Maria. Esse cara marcado tá. Ah, mano, o cara se trancou, velho. Finaliza de novo,
Falou, galera, boa noite pra vocês. Valeu, Flávia. Parabéns pelos pontos aí, é nóis. Pelos pontos mais pequenos, pelos pontos mais pequenos. Ai, ai. Gente, vou ficando por aqui, tá? Valeu pela presença, valeu pelos likezinhos, pelos compartilhamentos, pelas estrelinhas. O delay Candido fortaleceu com o like. É, quem seguiu hoje, seja bem-vindo, tá? Amanhã, se não chover, eu vou fazer live de manhã. Se chover, eu vou fazer live só à noite, beleza? Beijão. Muito obrigada, tá? É nóis. Fui. Boa noite, Edmilson. Tchau, Thalita. Tchau, Jefferson. É nóis.